A tendência é de alta, é de alta infinita, é infinito, é 10 anos de alta, nunca foi de baixo, desde 2008 para cá, a tendência é de alta, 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 alta. Tem uns ajustezinhos aí de 60, 70%, aí depois sobe mais 1000, 1500%, e segue a vida, vamos com tudo. E agora em setembro vai entrar o grosso. Mas então o grosso vai começar a crescer. Dentro de cada trabalhador, com mais força. É muito maior do que a expectativa. que sabe o limite da sua dor. Finge que não tá doendo. Ui! Pepe! Já tirei a vela! Ah! Oh, ah! Oh, Zé da manga! Ai, pai! Para! <laughs> É isso, meu filho, calma. Que, que é isso? Que, que é isso? Cavalo. Ele gosta. Ele gosta. É... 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 Bem-vindos ao canal Investimento CICL, eu me chamo e estamos aqui para mais um Giro Econômico Secão, trazendo para vocês as últimas atualizações do que aconteceu no mercado de criptomoedas nas últimas 24 horas, e, meus amigos, assim como previsto. O mercado de inteligência artificial através da NVIDIA explodiu. Estamos vendo uma explosão de várias em empresas ligadas ao setor de inteligência artificial, a saber muitas criptomoedas de IA que estouraram de ontem para hoje. E nós aproveitamos muitas dessas oportunidades, e, meus amigos. É só o começo. Como está escrito aqui na nossa câmera do vídeo, atenção, reviravolta para o mercado, Bitcoin em ponto de ebulição. Chegou o momento. Que você tem que aproveitar todas as quedas e toda a lateralidade que nós estamos vendo agora para acumular para se preparar. Toda a queda para 48, 46, 45, se cair, para você usar isso como uma oportunidade, focando aonde o mercado vai chegar ainda esse ano de 2024. É realmente maravilhoso, brilhante o futuro para o mercado de criptomoedas. Então, você que está chegando aqui agora, né, participando desse conteúdo, cara, já chega deixando o seu like, curtindo essa live, porque você não faz ideia de como o seu like, ele ajuda a fortalecer esse conteúdo e impulsioná-lo para mais pessoas. Então, já chega deixando o like, clica no botãozinho compartilhar, manda essa live para o máximo de pessoas possível, porque quando você manda essa live, as pessoas que estão assistindo, que clicam, que entram, essa galera talvez nunca ouviu falar de cripto ou... Entende o Bitcoin como algo que é pirâmide, como através das matérias que são vinculadas à televisão aqui no Brasil. Então essa pessoa que você encaminhar esse link daqui a seis a doze meses vai te agradecer profundamente, beleza? E terceiro e não menos importante, já chega dando seu bom dia aqui no nosso chat, escrevendo o seu, o, o seu, a sua cidade, seu estado, seu município, de onde você está acompanhando esse conteúdo, beleza? Então vamos lá, vamos fazer um pequeno briefing do que nós estaremos falando aqui na nossa live de hoje. Então hoje, pessoal, nós vamos estar abordando aqui os seguintes temas. Atenção. Reviravolta para o mercado. Bitcoin em ponto de ebulição. Primeiro, reviravolta nos mercados institucionais comprando fundo e altcoins explodindo. Segundo ponto, quando essas três coisas acontecerem, o Bitcoin vai explodir. Tem três coisas que quando elas acontecerem, veremos uma grande explosão no Bitcoin, não só no Bitcoin, mas em todo o mercado de criptomoedas. Deixa eu soltar aquele erro para a gente começar, para galera que está chegando aqui. Espera aí, peraí aí, espera aí, aí. <laughs> Agora sim. Deixa eu dar bom dia para a galera que está chegando aqui, conectando no nosso chat da alegria. Caramba, olha! mais de 150 comentários é muito comentário. Tem aqui o sérgio 89. Bom dia! Vamos aproveitar as correções porque esse foguete do mercado cripto não tem ré igual o do Elon Musk. Não, <laughs> aqui é alta infinita. Tem o Rony Peterson chegando dando seu bom dia. Tem o Francisco Guimarães chegando também dando seu bom dia. O Damasco Clemente, bom dia, dia abençoado para todos. Estamos juntos. Tem aqui a Antonieta Alencar, gratidão eterna. A você e o ADM por tudo. Que Deus abençoe muitíssimo. Tamo junto, Tonita. Mandou aqui um super sticker de 50 reais, cara. Muito obrigado, que Deus te abençoe. Tamo junto. Tem aqui o Noel Leandro lá de Rondônia. Bora, bora. Tem o Silvio de Niterói. Ó, hoje os mineiros se atrasaram, hein? Ontem só tinha mineiro aqui. Hoje a gente tá vendo Rondônia, Niterói. Tem o Cota tá chegando também, o André Queiroz aqui do Rio de Janeiro, o Saíde de Correia. Quem mais que tá chegando aí agora? Ó, foi só falar que eles aparecem, ó. O Giovanni Cesário. Durande, Minas Gerais, um salve aí pra galera do Durande. É Durand ou Durandê? Você colocou um acento no final, então acho que é Durandê. Então, salve pra galera do Durandê aí, me corrija se eu estiver errado. <laughs> churrasqueira, churrasqueira Alfa, chegando aqui também. Grandioso Yuri, é bom ouvir uh, os mais experientes no mercado cripto. Comprei Agix e RNDR ontem. E adivinha, KKK. Pois é, a gente cantou a bola aqui ontem. Quem pegou, pegou. Cara. Eu falei, eu mostrei para vocês ontem, por A mais B, que as moedas de inteligência artificial, se o relatório da, da NVIDIA fosse bom, que elas iam estourar. Cara, esse foi o trade mais fácil da sua vida. Quem assistiu a live de ontem e não botou dinheiro no bolso, mano, cochilou, cochilou, deu mole, vacilou, porque, cara, esse foi o trade mais fácil do mês. Mais fácil da tua vida. Cara, eu vou, eu vou mostrar para você daqui a pouco porque que foi o trade mais fácil da tua vida. Se liga, o Matheus Chub chegou... Bom dia só para quem comprou o world seis a 6:30 Pois é eu aqui <laughs> a Marise Bom dia tem aqui o Leandro também lá de Sumaré São Paulo o laerte enfim tem uma galera chegando aqui de tudo que é canto do, do Brasil e do mundo enfim muita gente chegando tem gente se tornando membro aqui seja bem-vindo Henrique aqui é o clube de membros enfim o, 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 o Lariel Oliveira também se tornando membro. Lembrando que amanhã temos live de membros. Tem o Guilherme chegando. Bom dia, Calabreso. Bora, bora. Manda um alô para galera do interior de São Paulo. Salto SP. Um salve para galera de Salto SP lá do interior de São Paulo. Te acompanho todos os dias. Estamos juntos, Guilherme. Um forte abraço para você. Enfim, pessoal. Vocês sabem que eu não, não tenho como ler todos os comentários aqui. Mas, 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 mas... É, recebam todos o meu bom dia e sejam todos bem-vindos a esse, essa live, a esse conteúdo que está de extrema qualidade. Você não faz ideia do que a gente está preparando aqui para você hoje. E, manos, é, o mercado está realmente dando muitas oportunidades. Eu vou falar de algumas que você não pode perder, beleza? Então vamos lá, pessoal. Seguindo aqui com todas as forças o que, que aconteceu no mercado de criptomoedas nas últimas 24 horas. É isso que nós veremos aqui agora. Vamos dar um refresh. Então, meus amigos, deixa eu mudar aqui. Foi para real, essa bagacinha aqui. Deixa eu voltar aqui para doletas. É dó que eu quero, meu filho. Não é real, não. Real, real não tá com nada. Vamos de doleta, que também não tá com nada, não. <laughs> Vamos lá, pessoal. Então, capitalização de mercado subiu. Tivemos uma subida na capitalização de mercado do mercado cripto de ontem para hoje, o que leva a capitalização de mercado a quase 2% de alta. 1,97% de alta para a capitalização de mercado do mercado de criptomoedas. Nesse exato momento, estamos a um Trilhão 970 bi. Cara, falta dois. Falta... Oh, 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 oh. Estamos a um trilhão 970. Falta dois: um trilhão 980, um trilhão 990 20 bi. No caso, para nós voltarmos para os patamares que nós estávamos quando o Bitcoin deu uma beijadinha ali nos 53 mil dólares. Tá, porém, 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 eu não acredito. Vou ser bem sincero para vocês: que bateremos os 53 mil ainda hoje. Pode acontecer. Pode, mas eu ainda vejo uma pequena quedinha no Bitcoin, na, ali na região de 50, 48, 49, ali nessa região o que nos daria uma grande oportunidade. Não sei se vai acontecer essa semana, não sei se vai acontecer semana que vem. Yuri, mas você não está bullish? Como é que você está vendo o Bitcoin a é 48? Então, a gente está rejeitando muito a região dos 52 mil. Então, caso o mercado continue rejeitando e o volume caia, então podemos ter uma continuidade de queda. Mas daqui a pouco eu mostro isso para vocês no gráfico. Vamos olhar os preços aqui. O índice de meri-ganância recuou de ontem para hoje. Ontem estávamos com 74 pontos no índice de meri-ganância. Hoje estamos com 53, mesmo com o mercado se recuperando, o que é bom. Mesmo com a alta do mercado de ontem para hoje, o índice de meriganância ganância está recuando, significa dizer que está ficando mais atrativo para se posicionar. Lembrem-se, eu nunca vou cansar de falar isso. Quanto maior for o medo, maior é a oportunidade. Quanto maior for a ganância, mais próximo está chegando o momento de realizar parciais ou minimamente ali se proteger, beleza? Então vamos lá, Bitcoin nesse exato momento subindo quase 1%, 0.99 relacionado com o mesmo horário nesse período ontem, nesse momento o Bitcoin está a 51 mil dólares 657, se bem que há algumas horas atrás quando eu sentei aqui nessa cadeira de madrugada ali entre 4 a 5 da manhã, ele tinha chegado a beijar os 52, vou mostrar para vocês aqui agora ó, ele tinha dado um beijinho nos 52. Eu não sei por que está mudando para real essa bagaça aqui. Eu volto aqui, eu dou refresh, aí ele muda para real. Não é real que eu quero, não filhão. É, é, é o que eu quero aqui. O que eu quero aqui é dólar. Então, como vocês podem ver, ó, tô aqui no, no diário. Olha o que, que o Bitcoin fez. Ó, na, madrug... na noite de ontem, ele beijou 51.800, caiu. Aí agora, horas atrás, ó, às 6 h 55 da manhã, mais ou menos ele estava batendo ali 51,980, dando um beijinho. Em algumas corretoras chegou a bater 52, na BingX chegou a bater 52. E depois ele deu uma caidinha de novo e está voltando a subir. Então, o que a gente pode dizer aqui sobre o Bitcoin no momento? Cara, enquanto o Bitcoin estiver preso entre 50 e 52 nessa região, ele vai ficar acumulando para se decidir em qual direção ele vai. Yuri, qual a direção você acredita que o Bitcoin vai? Você bem sincero para vocês. Eu acredito numa pequena correção de curto prazo, tá? Eu acredito que a gente pode dar uma corrigidinha e buscar ali os 50 de novo e buscar ali os 48 no pior dos cenários para depois ele dar uma estilingada. Mas nada impede que até o final do dia ele nem volte lá, ele já se recupere a partir de hoje. Isso vai depender de como vão ser os influxos do mercado de ETFs no dia de hoje, se vai ter muita entrada de ETF, se vai ter muito inflow, isso depende também do, de como as baleias vão se posicionar, lembrando que todas essas quedas as baleias estão segurando, por isso que você vê, o Bitcoin cai para 50, daqui a pouco volta para 52, cai para 50, volta para 52, por que que isso está acontecendo, Yuri? Porque as baleias estão comprando, então quando o mercado começa a querer derrubar as sardinhas, enfim, é, grayscale, começa a vender, despejar, as baleias vão lá e compram fundo, vão lá e compram fundo. Eu já mostrei para vocês isso, os dados da Coinbase Premium, que não são sardinhas que estão levantando o preço do Bitcoin. Não, não sou eu, não é você, não é o varejo que está levantando o preço do Bitcoin quando ele cai para 50. São as baleias. A gente vê, eu mostrei para vocês na live de ontem: 150 milhões, 40 milhões, 200 milhões, isso compras de únicas carteiras, tá? Então, as baleias estão pegando todos os fundos e levantando o Bitcoin quando ele cai. Por isso que eu digo para vocês que, mesmo ele enfrentando dificuldade para romper os 52, ele está bem resiliente no que diz respeito a se manter nesse canal de acumulação. Beleza? É, vamos lá. Ethereum já está em 3 mil dólares. Voltamos para a casa dos 3 mil dólares. Ethereum 3K, maravilhoso esse movimento. 3,21% de alta para Ethereum nas últimas 24 horas excepcional, sensacional esse movimento etéreo. Agora vamos dar uma olhadinha aqui nas moedinhas que eu tô comprando, que eu tô acumulando, como elas performaram nas últimas 24 horas. Então, a gente tem Solana se recuperando 2.67%, a 106 dólares, lembrando que se eu não me engano na live de ontem ela tava sempre três ou 102, já tá em 106. XRP também, perdão, gente. Subindo 1% a 54. Deixa eu ver se tem água aqui para mim. Acho que minha água acabou. Até ah, um pouquinho aqui. Beba água, água é vida. Enquanto eu estou bebendo minha aguinha aqui, vai deixando o like, vai compartilhando o conteúdo. Espera aí. Uh. A gente fala para caramba, a boca seca. Então, vamos lá. XRP subindo 54,63... É, perdão, a 54 centavos, subindo 0,93. A gente tem a Cardano subindo 1,97%, a 60 centavos. A Avalanche subindo 1,65% a 37,59. E para finalizar minha listinha de compras aqui, a gente tem Chainlink, Polygon e TomCoin. Chainlink subindo 1,65% a 18,71 dólares. Polygometic subindo 3.22%, a 98. poligonomético querendo voltar para os 1 dólar e TomCoin aqui caindo 1.5 a 2 dólares e 13. Então, grande parte aqui das moedinhas que eu estou comprando do Top 15 fizeram uma performance boa de ontem para hoje. Agora, vamos dar uma olhadinha aqui no cenário macro das 100 maiores, das 100 a 300 maiores criptomoedas do mercado. É isso que nós vemos aqui agora. Então, meus amigos, como você pode ver, quem foi que estourou nas últimas 24 horas, FAT AI, inteligência artificial, 12,3%. GRT, inteligência artificial, 19,8%. WorldCoin, inteligência artificial, 33,3%. RLDR, inteligência artificial, 18,5%. AGIX, inteligência artificial, 37,6%. A única que está hypando com força que não é inteligência artificial é a Jasmine que vem de uma alta que acompanhou o dia de ontem. Ontem ela subiu bem e hoje ela continua subindo, somando aí mais de 187% de lucro na semana. Como vocês sabem, não é um projeto que faz meu perfil de investimento, mas parabéns para quem comprou e botou grana no bolso. Então, meus amigos, como eu falei para vocês na live de ontem, nós fizemos o trade mais fácil da semana, cara. E tem, tem uma galera mandando super chat, Antonieta mandou 50 reais. Eu acredito que é a galera a, agradecendo, né, a, a dica que a gente deu ontem. Porque foi como eu falei para vocês, quem estava na live de ontem lembra, pessoal, se os relatórios da Nvidia forem positivos, se prepara que vai ter alta de inteligência artificial. Não deu outra, está tudo subindo hoje. Então, você que me agradece, obrigado. De nada, faça bom proveito. Agora, você que não pegou a dica de ontem, não se posicionou em inteligência artificial, você pode estar falando assim, pô, Yuri, será que dá para entrar agora? Ou é melhor eu esperar um pouquinho? Cara, vou ser sincero para vocês. Se eu fosse você. Eu sou um cara que não assistiu a live de ontem, caiu aqui de paraquedas, não se posicionou, então eu esperaria um pouquinho. Por quê? Porque o Bitcoin não se decidiu. Eu só me posicionaria em GRT, Worldcoin, RNDR e Agix nesse momento, se o Bitcoin estivesse rompendo 52 e indo para 53. Porque aí a gente teria uma garantia, entre aspas, que a gente sabe que nada é garantido nesse mercado, que essas moedinhas continuariam essa movimentação de alta para acompanhar o Bitcoin. Então, enquanto o Bitcoin está lateral, eu sugiro cautela, tá? Cautela. Ah, Yuri, mas como, como assim cautela? Você não é o cara que fala que no bull market a gente tem que ir com força isso e aquilo? Pois é, cara. Mas de repente, se você se posicionar muito forte agora, você pode ficar preso no topo e a moeda corrigir e quando ela chegar em níveis mais baixos, você ficar chupando o dedo, pô, coloquei todo o meu dinheiro aqui, tinha um restinho ainda, não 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 segurei e agora o mercado caiu e eu tô sem grana para colocar. Então você tem que se ligar nesses traquejos do mercado. Para você não, não vacilar e perder oportunidade. beleza? Agora vamos dar uma olhadinha aqui. Ah, é claro, né? Vamos falar de WorldCoin, Coin antes da gente ir para o top 200 e top 300. Eu fiz uma compra de World Coin alguns dias atrás e vocês sabem que sempre que acaba a live eu leio todos os comentários. Eu não consigo ler durante a live, senão a gente não consegue prosseguir com o conteúdo. Mas toda santa live, acabou a live, sei lá, uma hora depois, meio-dia, às vezes à noite, eu pego os comentários para ler. E eu vi que tinha comentário de pessoas me zoando porque eu tinha comprado o WorldCoin alguns dias atrás, porque eu comprei e ela caiu. Aí teve um cara que colocou um comentário assim: aí você comprou a moeda, a moeda desabou. Você fez uma, uma, uma péssima compra, falou um negócio assim, falou um negócio desse tipo. Aí passou um dia e olha só o que, que aconteceu, meus amigos. Eu vou botar aqui no Mercado Spot, estou na BingX, é a corretora que eu uso para comprar as minhas criptomoedas. Ó, a minha comprinha de Bitcoin, lembra que eu comprei bitcoin acho que foi ontem, né? Foi ontem que eu comprei, foi ontem, né? Ao vivo com vocês. Então, ó, minha comprinha de bitcoin, comprei aqui, já estou com 0.91% de lucro, mas vamos para o World Coin, né? WLD, World Coin. Olha só que lindo. <laughs> Ai, pai, para! Que que é isso? <laughs> comprei o World Coin aqui por seis e pouco, aproximadamente seis e oitenta e sete, tá? Foi quando eu comprei aqui meu, meu, minha comprinha que foi feita aqui na World Coin. O que, que eu falei para vocês, pessoal? Quando sobe, não é hora de comprar, você tem que comprar quando cai. E ela caiu. Depois que ela caiu, eu me posicionei aqui, se eu não me engano, foi quando hoje é quinta, é... quarta, terça. Eu acho que foi na terça-feira que eu comprei. Tá aqui, ó, dia 20 de fevereiro. Dia 20 de fevereiro foi quando? 20 de fevereiro, dia é terça-feira. Então, fiz uma compra aqui, coloquei 100 pila, pouca grana. E, cara, 24,88% de lucro. Isso porque foi compra spot. Imagina se eu tivesse entrado alavancado aqui, feito uma operação em derivativos. Então a gente está vendo aqui 31% de lucros. Eu estou fazendo mais de 24,88% de lucro nessa compra que foi feita aqui no dia 20 de fevereiro. E se você comprou junto comigo e me dá o seu obrigado, de nada, não tem de que. Aproveite a alta e já comece a fazer parcial aí, beleza? Pô, Yuri, você tá querendo dizer então que a, a, a WorldCoin não vai subir mais daqui? Cara, pode ser que suba. Com certeza, pode ser que suba, mas se você colocou uma grana pesada, pô, Yuri, você comprou 100, mas eu comprei mil dólares, eu botei 5 mil dólares, eu botei 10 mil dólares. Então, cara, faz uma parcialzinha, tá? Tira ali o teu risco e deixa o pau-torar deixa o pau-torar. Porque, mano, isso foi uma alta assim incrível, maravilhosa. É... E eu acredito, pessoal, que não só o WorldCoin, mas todo o setor de inteligência artificial ele ainda tem muito espaço para estourar talvez não amanhã talvez amanhã temos uma correção né depois de uma alta forte mas no longo prazo inteligência artificial é alta infinita e se você quer saber como é que eu fiz esse lucro aqui e, e quer ter uma corretora para comprar cripto cara usa BingX meu link está aqui na descrição que por exemplo vou dar vou dar um, um, um pensamento aqui para vocês vamos lá a gente tem mais de mil pessoas aqui ao vivo eu dei uma dica para você que colocou grana no teu bolso Sabe como é que você me agradece? Não é mandando Chat. Um superchat. Superchat é bem-vindo. Pô, você está ajudando o canal, está ajudando aqui a gente a, a crescer e progredir. Mas se você abre uma conta na BingX pelo meu link de afiliado, você está me ajudando. Você está me ajudando. Eu estou ganhando respaldo com a corretora, que é a patrocinadora oficial aqui do canal. Isso me dá credibilidade para pedir para eles é, me ajudarem quando eu quiser fazer um evento. Eu tenho um objetivo junto com a DM da gente fazer um evento de cripto. Antes de eu, de eu, de eu, de eu me mudar. Então, cara, tudo depende da comunidade. Então, se você ajuda, usando o link, porque além de você estar me ajudando através do meu link de afiliado, você está se ajudando usando uma corretora que não vai rastrear as suas operações, que tudo que você faz aqui dentro é de forma anônima, sem contar que, através do momento que você faz o cadastro com o meu link, você já tem garantido de 10 a 30 dólares, dependendo do capital que você movimentar logo no início. De bônus para você operar dentro da corretora. Pô, que é mais vantagem que isso? Na real, é, é, um, é um ganha de ambos os lados. Eu ganho e você ganha, né? Então, muito bom aqui a valorização que a World Coin teve. O link da, da BingX está na descrição e no topo do chat para você abrir conta. Então vamos lá. Top 300. Top 200. No top 200, a gente tem muitas moedas aqui valorizando. Ó. Tem quem está quem valorizando mais? Tem a ONDO subindo 21%. Quem mais? A nós subindo 20%. só aqui eu não conheço. Nós, Nozana, nunca ouvi falar desse projeto aqui. A Pendle está subindo 9,9%. A Mobile subindo 14,1%. É, quem mais? A ZEC subindo 16%. Vamos dar uma cavadinha aqui mais fundo, lá no top 300. No top 300, a gente tem destaque aqui para arcan subindo 26,8%. A gente tem a ABT subindo 34%. A AMP subindo 25%. A Ali subindo 23 e a IOS subindo 28,3%. Então muitas moedas aqui fazendo performances incríveis nessas últimas 24 horas aí do mercado de criptomoedas, não só no top 100, mas também do top 200 ao top 300. Então já que você já viu aqui o que está que acontecendo com o mercado nesse exato momento, vamos dar uma olhada no ThreadFi, como que o mercado tradicional está. Nesse momento agora. Então, como você pode ver, os sete magníficos, grande parte deles está em alta, alguns estão em queda. Aí você vai falar, pô, Yuri, como assim? A Nvidia não estourou? Como é que está caindo 2,85%? Pois é, ela teve uma explosão muito grande, é natural que aconteça ali uma corrigidinha depois da explosão. Então, nesse momento, a Nvidia caindo 2,85%, porém os relatórios foram maravilhosos e ela deu uma estourada muito grande, isso aqui. É uma correçãozinha depois de uma alta forte, o que é perfeitamente normal. Microsoft está caindo 0,15, quem mais está caindo? E a gente tem a meta caindo 0,79. Porém, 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 Amazon está subindo 0,42, é, Apple, perdão, 0,42, Amazon está subindo 0,90 e Tesla está subindo aqui 0,52. É, e a gente consegue ver aqui vários outros setores do Threadfly apresentando alta. A gente tem um setor de crédito financeiro com vários. É, é, várias bandeiras de crédito subindo, Visa, Mastercard. É, tem algumas caindo também, como American Express e a PayPal. Setor bancário também está bem divididinho. JP Morgan subindo, Wells Fargo subindo, é, Bank of America caindo e Citigroup caindo. A gente tem aqui o setor de restaurantes, todo ele em alta. Starbucks, McDonald's, é, Chipotle. A gente tem aqui também o setor industrial em alta, agrícola. É, setor de rodovias em alta, setor de utilidade, setor de materiais básicos em alta. Aqui me preocupa um pouquinho, setor de energia, petróleo e gás voltou a subir. ExxonMobil subindo 2,4%, Chevron subindo 0,94% e ConocoPhillips subindo 3%. Isso aqui é um pouquinho, um pouquinho, pouquinho, pouquinho preocupante, tá? Daqui a pouco a gente olha lá o barril de Brent para ver como é que isso está se refletindo no barril de petróleo. Mas, basicamente, cara, muitos setores aqui hoje no S&P estão em alta, tá? Uma alta muito relevante. Quando a gente olha para o gráfico, meu amigo... Olha, vou dar até um refresh para ver se é isso mesmo, cara. Vou dar até um refresh. É isso? Puts, grilo, Cacilda. Olha isso, pessoal. Isso aqui, cara, é o poder da Nvidia, tá? Isso aqui é o poder da Nvidia. Olha o que aconteceu com o SP 500. Nós vinhamos de uma queda. Muitas pessoas falaram que quê? SP bateu o topo, Yuri. Já era. É o fim. Agora vem correção forte. Agora acabou. Pois é. O que aconteceu depois que saíram os dados da NVIDIA? A gente estava vindo aqui nessa região de 49, é, 4.976 pontos, que foi a região que eu falei para vocês que o S&P poderia fazer ali um, um, um suporte, dar uma segurada aqui para continuar subindo, e foi exatamente o que aconteceu. Mas eu vou falar uma coisa para vocês. A NVIDIA é uma das maiores responsáveis por essa... Do SP. E ainda tem gente que menospreza relatório de rendimentos de uma única empresa, tá? Pessoal, a Nvidia, ela é o principal catalisador dessa alta do SP 500. É claro, várias outras empresas subiram também, mas é indiscutível que o que aconteceu agora foi um impulso. É, levado pela inteligência artificial, pelas big techs, pelo setor de tecnologia. Olha quanto que o S&P 500 subiu de ontem para hoje, cara. O S&P aqui quando ele bateu aqui o topinho subiu incríveis 2,21%. Agora, nesse exato momento está batendo 1,99. Então, o que, que me preocupa aqui agora? Vamos lá, para te explicar aqui o que, que me preocupa agora no curto prazo. Nós, depois dos relatórios de ganhos da Nvidia, subimos forte. Para o S&P, isso é muita coisa, 2%. Porém, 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 tem uma coisa interessante aqui. Ó. Não conseguimos romper o último topo. Seguramos aqui nessa mesma região. Ou seja, o mercado fazendo ali uma, uma região de não confirmação. Ou melhor dizendo, um, um reteste aqui nessa resistência sem sucesso. Um topo duplo aqui, de curto prazo, sem sucesso para conquistar o rompimento. Então, se nós não conseguirmos segurar acima dos 5068 pontos, eu acredito que nos próximos dias, lembrando que saíram as atas do Fed e, e vão ter dados econômicos saindo no dia de hoje, tá? Então a gente, dependendo dos dados econômicos, poderemos ter um pequeno movimento de recuo para trazer o S&P para uma determinada lateralidade, tá? Fica aqui lateral entre os 5.068 até os 4.976. Mas, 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 se tivermos aí dados econômicos positivos no dia de hoje, que alguns dados vão sair, eu já vou mostrar para vocês quais são eles, e nós teremos ali possivelmente uma continuidade de alta para romper essa resistência. E aí sim a gente ficar mais bullish com a continuidade de alta do mercado, beleza? Lembrando que saíram ontem as atas do Fed, eu li, estou com o um resumo delas aqui. Não mudou muita coisa, é mais do mesmo, tá? As atas do Fed não influenciaram muito. Um fator interessante, só para dar uma adiantada para vocês, é o seguinte: ó. aqui está o resumo das atas do Fed. Vou traduzir para português para vocês, para ficar mais fácil. Ó. Então, basicamente, taxa de juros provavelmente chegou no pico. Então, de acordo com as atas do Fed, é... os responsáveis do Fed consideram que a taxa de juros. De política provavelmente estará no seu ponto mais alto, indicando uma mudança potencial na orientação da política monetária. Isso aqui é bom, tá? Isso mostra, pessoal, que nesse exato momento o que o Fed quer? Nesse exato momento, o Fed não quer mais aumentar a taxa de juros. Por quê? Com essa movimentação de alta do, C do CPI nos últimos dois meses, apesar dele estar tá caindo, mas ele está caindo só que não dentro da expectativa do mercado. Então, esse CPI, esses juros. Que essa inflação, melhor dizendo, que permanece alta, colocou uma pulga na orelha dos investidores, e muitos começaram a pensar que talvez o Fed poderia até fazer mais um aumento na taxa de juros, o que não é o caso. De acordo com as atas do Fed, não, não teremos aumento na taxa de juros, já chegamos no nível que esperávamos. Só que tem um ponto. O segundo aqui diz o seguinte: ó. Eu, vou pegar um, eu vou pegar só o, o, o mais importante aqui do, dos pontos mencionados, aqui, ó. Ó. Esse aqui é o ponto de número 6 do resumo, que diz assim: ó, é expresso mais apoio à manutenção das taxas elevadas durante um período mais longo, ou seja, o higher for longer, indicando uma preferência pela manutenção de uma orientação relativa da política monetária. Ou seja, ao mesmo tempo que eles falaram que já alcançaram o nível da taxa de juros e não vão subir mais, eles falaram que poderão manter a taxa mais alta por mais tempo. E, para resumir, em resumo. No geral, as atas do FONC, vamos lá, português, no geral, as atas do FOMC destacam a abordagem cautelosa do Fed aos ajustes da política monetária, priorizando a gestão da inflação e a estabilidade econômica, ou seja, mais do mesmo. É mais do mesmo do que o Powell falou na última reunião. Atingimos o limite, porém estamos cautelosos e não prevemos ali cortes em março, tá? Então, as atas não influenciaram muito o mercado porque foram mais do mesmo. Porém, porém, a Nvidia influenciou muito e jogou o mercado lá para cima, beleza? Então vamos lá, já falamos um pouco sobre o mercado tradicional, vamos voltar agora para criptomoedas. O que aconteceu nas últimas 24 horas no mercado de criptomoedas? Como vocês podem ver, tivemos um volume inferior, tá? Tivemos um volume muito grande, mas o volume de hoje foi inferior 32,7% a menos para o Bitcoin. Ou seja, o que coloca o Bitcoin aqui em 50%. 055 bi e uma alta aqui de 0.65. Mesmo o Bitcoin tendo um volume inferior, esse volume ele pendeu mais para compra do que para venda. Todas as moedas aqui tiveram um volume inferior, com exceção da World Coin, que teve aqui 40% a mais de volume, 5.47 bilhões. BNB também teve um volume muito bom. 1,70 bilhões, 26%, que trouxe alta para ela também, porém, as demais moedas tiveram um volume inferior. Você vê que a grana que entrou no mercado de criptomoeda, grande parte delas foi para as moedas de inteligência artificial. Tanto é que teve um rapaz que comentou na nossa comunidade do Telegram, inclusive, lá na comunidade do Telegram, a gente coloca as notícias antecipadas. Por exemplo, esse relatório da Nvidia, assim que ele saiu, eu já publiquei na comunidade do Telegram, e para vocês eu só estou falando agora. Então, quando você entra para a comunidade do Telegram, você se antecipa ao que está acontecendo, porque tudo que acontece eu coloco primeiro lá, para só depois, no dia seguinte, trazer para vocês aqui ao vivo. Então, quem estava lá na nossa comunidade do Telegram pegou as oportunidades de alta. Nas, é, nos projetos de inteligência artificial. Inclusive, um rapaz comentou assim: pô, Yuri, quando eu coloquei o, rel o relatório, então significa que o Bitcoin vai subir? Eu falei: não necessariamente. Significa que as criptomoedas de inteligência artificial vão subir. Aliás, ah, beleza. Então você vê, cara, que quando você está. Dentro da comunidade, não só assistindo as lives, mas você está incluído nas comunidades do canal, você pode ter várias oportunidades. Assim como o clube de membros, a galera que é do clube de membros, teve uma oportunidade ontem de estar se posicionando aí em alguns projetos e, e antes do lançamento. Enfim, cara, é, se você se juntar a essa comunidade, seja a comunidade gratuita ou a comunidade paga do clube de membros, você vai ganhar muito. Eu já, cara, eu já te adianto, só a comunidade gratuita já, te, já vai te acrescentar assim muito. Que é a comunidade que está no link aqui na descrição, ó, no Telegram. É só você vir aqui na live, clica aqui, ó, e aqui no Telegram, ó, participe da comunidade do Investimento Sem Cal no Telegram. Você clica aqui e você entra para a comunidade do Telegram. Cara, só a comunidade gratuita, você já vai pegar vários insights. E se você entrar no clube de membros, então, aí as oportunidades são infindáveis, beleza? Mas, voltando aqui para onde a gente estava, então tivemos aí um volume. Inferior aqui para algumas moedas, porém, para a inteligência artificial o volume subiu. Vamos ver aqui os retornos do Bitcoin, como é que eles estão? Hoje é dia 22%, mês está acabando. Então, retornos do Bitcoin seguem em 21,26%. Ontem estava 20%, hoje está 21%. Então, os retornos do Bitcoin hoje estão melhores do que os de ontem. Se minimamente você comprou Bitcoin comigo ontem, você está no lucro, até o presente momento. né Então, pessoal, vamos lá. Vamos lá. Quando a gente olha as liquidações, vamos ver aqui as liquidações. Liquidations nas últimas 24 horas, tivemos 62.563 traders liquidados, 150 milhões, ou seja, muita grana também. E a maior ordem de liquidação aconteceu na OKEX na Ethereum, no valor de um milhão e 510 mil. Ou seja, um camaradinha shortou a Ethereum, provavelmente porque o preço dela subiu. E esse cara que chortou a Ethereum, com todo respeito, aí a ele tomou na tarrasqueta e perdeu mais. de 1 milhão e 510 mil dólares. Quando a gente olha, pessoal, o mapa de calor, uma pita o que a gente vê aqui no mapa de calor. Ó, olha que interessante, pessoal. Ó, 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 ó. Olha isso aqui. O mercado fez um short squeeze, deu uma limpada. Ó. Limpou aqui nos 52.900. Depois limpou aqui embaixo nos 51. Foi aquele dia que todo mundo perdeu, né? Tanto quem estava em longo quanto quem estava em short, que a gente estava falando na live de ontem. Só que depois o mercado se recuperou. Ele deu uma recuperada, caiu de novo, deu uma recuperada, caiu de novo, deu uma recuperada agora, está caindo de novo nesse momento. Só que olha que interessante. A gente tem alguma liquidez aqui nos 50 mil dólares. Lembra que eu falei para vocês que a gente poderia voltar para os 50 mil dólares? É, então, justamente para limpar essa liquidez que está se formando aqui embaixo, da galera que tá entrando em long e tá colocando stop aqui. Só que, olha que interessante mesmo que uma liquidez esteja, esteja se formando aqui na região dos 50.400 ali 50.600 tem uma liquidez muito forte aqui em cima ó, nos 53.423 que ainda não foi buscada então meus amigos em breve tá vou repetir da mesma forma que eu falei naquela live em breve bitcoin vai bater 53 ele bateu e voltou eu repito para vocês em breve nós veremos o Bitcoin não só rompendo 53, como 54 a 55 mil dólares. Vai todo mundo ficar doido. Meu Deus, o que está acontecendo? Foi alguma notícia? O que está acontecendo que o Bitcoin está estourando? Ó, você não perde por esperar. Vai contando os dias aí que em breve isso aqui vai acontecer. E provavelmente o mercado vai limpar essa região e vai buscar mais em cima. Beleza? Mas ainda eu acredito que a gente limpe aqui embaixo primeiro. Beleza? Então vamos lá. Entendendo isso, essa dinâmica do mercado no momento, vamos dar uma olhada aqui no, no do dólar. O que está que acontecendo com o dólar nesse exato momento? Deixa eu dar uma, uma atualizada aqui no gráfico. Então, o dólar continua caindo. Ó, estamos vendo aí um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete dias de queda para o dólar, pessoal. Isso é maravilhoso. O que o que a gente precisava tá acontecendo, que é queda no dólar. Então, o que, que o investidor está fazendo? Quando o stock market. Está forte, que é o mercado de ações, que é o SP, Russell, é, Nasdaq, etc. O investidor ele tira capital do dólar, ele tira capital do ouro, ele tira capital do, dos ativos ali onde normalmente ele se protege, dos títulos do tesouro, os TLTs, e ele começa a migrar isso para o mercado de renda. Variável, volátil. SP, Russell, Nasdaq, cripto, Bitcoin, etc. Então a gente está vendo o reflexo disso nos últimos dias. Com uma queda aí no dólar de mais de 1,16. Chegou a bater aqui, ó, quase 1,5%. 1,47. Está se recuperando. Perdão, gente. Bebeu uma água aqui rapidinho. Deixa eu ver se tem água aqui ainda. Tem um restinho aqui de água ainda. Está hum. se recuperando no momento. Mas permanece aqui numa movimentação de queda de mais de 1,15%. Isso aqui é maravilhoso. Que continue caindo para a gente ficar feliz. O dólar, mesmo caindo, ele ainda permanece aqui em cima das principais médias móveis, acima da média de 8, acima da média de 200, tá? E o que a gente espera aqui é que ele perca essas duas médias para continuar essa movimentação de queda. Se isso aqui acontecer, isso vai ser maravilhoso para Bitcoin, para altcoins, para S&P, vai ser maravilhoso para todos esses mercados, tá? porém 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 lembre que vão ter dados econômicos saindo daqui a pouco e eles podem influenciar o mercado eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho quais são eles então vamos lá barril de petróleo Brent o que está que acontecendo com o Brent no momento o Brent que vinha de uma queda ele teve uma recuperação ontem hoje voltou a cair então está lateral o Brent tá aqui lateral entre os 83 dólares e 18 até um pouquinho mais embaixo aqui os 80 dólares então estamos andando aqui nesse canal de lateralidade para o barril de petróleo Brent, o que faz ele voltar aqui entre as médias móveis de 8 e 200, tá? Vamos ficar de olho aqui no barril de petróleo Brent. Tomara que continue caindo. A gente sabe que não pode, nós não podemos ser torcedores, né? <laughs> a gente tem que olhar e analisar o que, que o Price Action está dizendo para a gente, mas o que, que o Price Action está fazendo aqui, ó. Tivemos um topo, perdemos força, perdemos volume e tivemos um topo inferior ao topo anterior. O que me deixaria preocupado? Se nós tivéssemos feito um pivô de alta aqui, ó. aquele N da massa, subiu, desceu, vral, varada para cima, rompendo resistência de 84,53. e 53. Não rompeu a resistência, não fez pivô de alta, então, por enquanto, estamos tranquilos aqui com, com quanto ao barril de petróleo ainda não é motivo de preocupação para a gente, beleza? Quando a gente olha aqui o ouro, vamos dar uma olhada no ouro também. Será que foi. Será que teve grana entrando no ouro de ontem para hoje? No ouro, pessoal. É, cara, continua subindo, ó. O ouro continua subindo. Tem muita gente aí jogando grana no ouro. Ó, só para você ter uma ideia, o movimento de alta de ontem para hoje continuou. A gente está agora com uma vela com o seu corpo superior ao fechamento do candle de ontem, tá? Chegou a bater mais que isso, chegou a bater 2035, agora está 2028, mas segue essa movimentação de alta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis dias de alta para o ouro. O ouro está querendo voltar aqui para a região de resistência aqui dos 2039, tá? Mas mesmo com toda essa alta, que é bem relevante, o ouro ainda permanece lateral aqui, enfrentando muita dificuldade para romper essa região aqui, ó. Está enfrentando muita dificuldade. Então, mesmo o ouro subindo aqui, eu não fico muito preocupado, tá? Porque eu sei que é, não são os investidores que estão saindo do S&P migrando todos eles para o ouro. Não, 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 não. O S&P está forte, Bitcoin, criptomoedas estão fortes, o ouro... Relativamente forte, mas ainda fraco em relação ao seu topinho aqui de 2.146, que foi uma grande manipulação, isso aqui, tá? É difícil a gente ver uma manipulação em um mercado de mais de 11 trilhões, né? Mas acontece. Isso aqui foi uma manipulação grotesca. Então, quando a gente volta aqui para a dominância do Bitcoin, dominância do Bitcoin caindo, que é perfeitamente normal, porque a grana que entrou ontem no mercado entrou na inteligência artificial, então isso aqui é é, é óbvio, né? É óbvio que a dominância do Bitcoin vai cair se a, o dinheiro está entrando nas criptomoedas de IA, né? Então a gente está vendo aqui uma queda na dominância contínua de ontem para hoje. Estamos agora 52.88. Como eu falei para vocês na live de ontem, eu ainda acredito que essa dominância, antes dela desabar para a gente começar o rali de alta, ela ainda vai subir ali pré-halving ou heaven, como você achar melhor, e só depois ela vai começar a cair para a gente entrar aí sim na segunda fase do bull market, na terceira, quarta até a gente ver as grandes explosões que estamos esperando para esse ciclo. No Bitcoin, cara, minha análise não muda de ontem para hoje, tá? Sigo com o mesmo pensamento. Qual que é o meu pensamento, cara? Bitcoin pode continuar corrigindo, tá? Porque a gente está enfrentando dificuldade nessa região dos 52.200. Ó, olha quantas vezes rejeitou. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Foram sete dias consecutivos que nós rejeitamos. E o volume do mercado está caindo. Nós estamos caindo, o volume. Teve até um aumento aqui no dia 20 de fevereiro, mas foi justamente um volume que aumentou devido ao short squeeze. Mercado limpando a galera aqui em cima e aqui embaixo, beleza? Mas, cara, nós estamos majoritariamente enfrentando uma dificuldade para romper essa região. Então, se continuar assim. A tendência natural é que, como eu falei para vocês ontem, o mercado continue caindo e o Bitcoin vem aqui nos 49,900, 48, vem aqui mais embaixo nos 48,38, é, 48, que são justamente regiões que eu já falei para vocês que eu primeiro entrei com 100 dólares e tenho mais 900 dólares separados para fazer DCA e entrar no Bitcoin caso ele caia. Pô, Yuri, mas você não é um cara tão otimista? Pô, não estou gostando dessa sua análise, não. O Bitcoin vai estourar. Vira essa boca para lá. Cara, vamos lá. É, concordo que o Bitcoin vai estourar, é o que eu falo para vocês todo dia, mas a gente tem que ver o que está acontecendo e respeitar. A gente não pode ser torcedor, ah, eu estou torcendo que o Bitcoin suba, só que a gente tem que olhar os fatos, e quais são os fatos? Estamos enfrentando dificuldade para romper essa região. O Bitcoin está rejeitando, o volume está caindo, estamos perdendo força. Então, a não ser que tenha uma entrada gigantesca no ETF que aconteça algo muito é, forte para catalisar uma alta daqui para frente, a tendência natural é que o mercado dê uma corrigidinha, o que é perfeitamente saudável, cara, é perfeitamente saudável. Bitcoin voltando em 49,900, 48, isso aqui é perfeitamente saudável. É uma oportunidade de ouro para você estar tá se posicionando. E como eu falei para vocês, estou com capital preparado para entrar aqui caso ele continue caindo. Beleza? Então, para resumir aqui a ópera, minha análise do Bitcoin de ontem para hoje ela permanece a mesma. Acredito que continuaremos aqui um movimento de correção para buscar aqui mais embaixo, a não ser que tenhamos um motivo catalisador, uma entrada forte nos ETFs de hoje até o final de semana. Aí muda o meu pensamento. Aí eu creio sim que a gente pode dar uma revertida nesse cenário. Por quê? Quando a gente olha para os gráficos, a gente tem que entender que, muitas vezes, notícias invalidam a nossa análise gráfica. A gente sabe muito bem, pessoal, que não é bom operar notícias, tá? É, operar notícias, normalmente, é, na maioria das vezes, você acaba se surpreendendo de forma negativa. Porém, é inegável que quando há uma grande entrada no ETF, tudo relacionado a esse nicho do mercado, que é o Bitcoin entrando no ThreadFi. Sem sombra de dúvidas, vai jogar o preço para cima. Então, ainda que a análise gráfica esteja mostrando algo, essa análise pode ser invalidada com uma entrada potencial de baleias. Beleza? Que sacode o preço, aí a galera fica louca, aí acontece short squeeze, como você viu aqui, como a gente mostrou anteriormente. Beleza? Então, vamos lá, pessoal. É, já dei meu ponto de vista aqui para vocês sobre a movimentação do Bitcoin. Já estou preparado para comprar aqui. E vamos entrar agora no tema da live, né? que é o que vocês querem saber: Bitcoin pontos de ebulição. Depois de uma pequena retração, ele vai dar uma estourada. Isso é 99,9% certo. Mas antes, cara, quero pedir um favor para você. Está chegando agora aqui na live? Curte o conteúdo? Cara, dá uma, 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 uma saraivada aqui no like. Pô. Estamos chegando a 1.400 pessoas ao vivo, 1.370. Mas, pô, só tem 573 likes aqui, cara. É pouquíssimo like relacionado à quantidade de pessoas que está aqui ao vivo. E a meta hoje, eu vou botar uma meta aqui hoje. A live tem que acabar com 1.300 likes. Se todo mundo que está ao vivo aqui der o like agora, a gente chega lá antes mesmo da live terminar. Então, solta aquele dedão no like, dá aquela fortalecida agora, não custa nada, de graça. Você está aqui todo dia, você gosta desse conteúdo, você para a sua manhã para me, me ouvir, então nada mais justo que você deixar esse like. Beleza? Eu sei que tem algumas pessoas mandando... É, pod, é, é, como é que chama? Superchat, né? Mas eu vou deixar mais para frente para estar tá lendo aqui, vou focar no conteúdo, beleza, pessoal? Então vamos lá, direto ao ponto, direto ao que interessa, o que vocês querem saber, né? É o tema da live hoje. Vamos lá. Atenção! Reviravolta para o mercado. Bitcoin, ponto de ebulição. Primeiro ponto: reviravolta nos mercados institucionais comprando fundo e altcoins explodindo. E é isso que a gente vai ver aqui agora. Vamos lá. Ontem foi um dia decisivo para o SP500 e todo o setor de inteligência artificial, e todo o setor de inteligência artificial. O que os mercados esperavam eram bons retornos. Porém, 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 o relatório superou todas as expectativas. Pessoal, todo mundo, ou grande parte do mercado, estava esperando que a Nvidia trouxesse dados positivos. Só que os dados que foram trazidos pela Nvidia, eles superaram as expectativas do mercado. Por isso que você viu esse boom no S&P e nas altcoins de inteligência artificial. Quando a gente olha aqui, esse aqui é o site oficial da Nvidia, ó, Nvidia News, ó, Nvidia Newsroom. Tô no site oficial aqui deles, vou traduzir para português para vocês, e aqui eles revelaram o balanço, né? Nvidia anuncia resultados financeiros do quarto trimestre do ano fiscal de 2024, 21 de fevereiro de 2024, ou seja, ontem. E olha só, olha só a grandiosidade disso. Receita trimestral, recorde de 22,1 bilhões, um aumento de 22 em relação ao terceiro trimestre, e um aumento de 265% em relação ao ano anterior, 265% em relação ao ano anterior. Meu amigo, isso aqui é alta de criptomoeda, cara. Receita trimestral, mais um recorde, recorde de data, data center né, de 18,4 bilhões. Um aumento de 27% em relação ao terceiro trimestre e um aumento de 409% em relação ao ano anterior. Meus amigos, e não para por aí. Outra receita recorde. Receita recorde para o ano inteiro: 60,9 bilhões. Um aumento de 126%. E pessoal, não vai parar por aqui, tá? Lembra que o Biden ele vai abrir a torneira e vai ligar um caminhão de dinheiro para o setor de semicondutores, para inteligência artificial? Lembra que eles estão tirando o polo produtor de Taiwan e estão levando de volta para os Estados Unidos? Cara, isso aqui pode ter correção agora? Claro que pode. Mas isso aqui é só o começo, cara. A bolha da inteligência artificial ainda não estourou. Uma hora vai estourar, mas ainda tem muito espaço para subir. E quando a gente olha mais embaixo aqui, ó, olha só o que que o CEO, o Jason Huang que está ali na thumb do vídeo, ao lado esquerdo, né? falando explodiu. Para quem não sabe, a segunda figura que está na thumb hoje é o CEO da NVIDIA, né, falando explodiu. Abre aspas aqui para ele. A computação acelerada e a inteligência artificial generativa atingiram um ponto crítico. Quando a gente fala de ponto crítico, não é um ponto crítico de dificuldade, mas é um ponto crítico de, de, de grandiosidade. A demanda está aumentando em todo o mundo, repetindo as palavras dele. A demanda está aumentando em todo mundo, ou seja, a demanda não está caindo, a demanda está aumentando entre as empresas, indústrias e nações, disse Jensen Huang, fundador e CEO da NVIDIA. Então, basicamente o que ele quis dizer aqui é o seguinte, cara: a inteligência artificial veio para ficar, ela está longe de se enfraquecer, ela está só no comecinho. e eu digo para vocês mais: indústrias e nações, nações inteiras, Estão interessadas nesse ecossistema, cara. É só você olhar. Eu vi um vídeo. Eu não vou botar aqui porque eu vou perder tempo procurando, mas você já deve ter visto um vídeo do Will Smith comendo macarrão há meses atrás, produzido por inteligência artificial. Era um vídeo grotesco, grotesco, parecia um, um monstro. E você vê agora a Sora, que é a nova inteligência artificial do Chat GPT, e você vê imagens nítidas, limpas, de como se fossem pessoas reais. Você vê que em seis meses aquela tecnologia ela deu um salto absurdo e você vê que o avanço da inteligência artificial ele não está acontecendo de um ano em ano de dois anos em dois anos cara em questão de meses dois meses três meses a gente já tem um salto a gente já se atualiza a inteligência artificial já se aprimora pessoal é só o começo beleza aí para finalizar aqui ele falou outra coisa abre aspas nossa plataforma de data center é alimentada por motivadores cada vez mais diversos Demanda por processamento de dados, treinamento e inferência de grandes provedores de serviço em nuvem e especializados em GPU, bem como de software empresarial e empresas de internet para consumidores. As indústrias verticais lideradas pela indústria do automóvel, pelos serviços financeiros e pela saúde. Então você vê o que está que que investindo em inteligência artificial. Setor de saúde, serviço financeiro, indústria automobilística. Cara, são vários setores que estão investindo nesse segmento estão agora no nível multibilionário. Pô. Cara, tem como não ficar mais bullish que isso? E tem um porém aqui, ó. Tem um porém, qual que é esse porém? Falo um negócio para vocês aqui, ó. E quem estava quem estava subestimando o relatório de uma única empresa teve que pagar com a própria língua, pois a Nvidia não só alavancou o S&P 500, assim também como alavancou o mercado de criptomoedas? Você vê que sempre tem aquele engraçadinho que quer falar gracinha. Quando eu fiz a live do Fed falando que o cpi ruim poderia derrubar o preço, teve um cara que ficou debochando no chat: falou, é como que o, como que o, o, o Fed vai decidir o Bitcoin? Pois é, decidiu no curto prazo e a gente viu uma paulada forte para baixo como a gente havia mencionado. E a mesma coisa se aplica para inteligência artificial. Eu falei para vocês ontem que se os dados forem positivos, veríamos uma forte alta não só no mercado cripto, no nicho de inteligência artificial, como também no S&P, e foi exatamente o que aconteceu. E quem estava subestimando um relatório de uma única empresa teve que pagar com a própria língua, pois a Nvidia, como a gente falou, não só alavancou o S&P como o mercado cripto. Só para você ter uma perspectiva da grandiosidade disso, Olha como é que isso aqui é forte. Isso aqui foi publicado aqui pelo Cobase Letter. Olha que incrível. Vou traduzir para português aqui para ficar melhor para vocês. Ó. Isso aqui, pessoal, é o S&P, tá? Isso aqui é o S&P pós Nvidia. Isso é incrível. Os futuros do S&P 500 registraram uma reversão de aproximadamente 1.5% após a reação do mercado aos ganhos da Nvidia. Desde 3 horas da tarde, horário leste dos Estados Unidos, o S&P agregou 600 Bilhões de valor. Eu vou repetir: 600 bilhões de valor. Você sabe quanto que é a capitalização do Bitcoin? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui na capitalização do Bitcoin. A capitalização do Bitcoin é de um pouco mais de um trilhão de dólares, tá? Um pouco mais de um trilhão de dólares. Só o SP, só o SP, em 24 horas, ele ganhou mais da metade do que toda a capitalização de mercado do Bitcoin. O Bitcoin é um trilhão. E o SP de ontem para hoje ganhou 600 bilhões, o que é mais da metade da capitalização de mercado do Bitcoin. Olha que loucura! Só para você ter uma, uma projeção de quão grande foi o que aconteceu ontem. A própria Nvidia é responsável por aproximadamente 220 bilhões do valor agregado. Então, desse, desse capital que entrou, só a Nvidia contribuiu com 220 bilhões. Em outras palavras. Mais de um terço do valor agregado do SP desde três horas, horário do leste dos Estados Unidos. A Nvidia agora é agora cerca de 20% menor do que todo o valor combinado do mercado de ações alemão. Cara, isso aqui é, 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 realmente, é realmente uma loucura, cara. É muito forte mesmo, cara. A Nvidia só está 20%, 20 menor do que todo o mercado de stock market alemão combinado. Meus amigos, isso é muito forte. Agora, a pergunta que fica é: beleza, Yuri, top, subiu, mas e aí? Chegou no topo? Vai cair agora? O que, que eu tenho que fazer agora, eu, como investidor, o que, que eu tenho que fazer nesse momento? Vamos lá, quero falar uma coisa para vocês, que é uma verdade dura de ouvir, mas que, infelizmente, tem muita gente que não conseguiu entender isso ainda. Vou falar uma coisa para vocês: na narrativa dos ursos, nunca será um momento oportuno, pois quando cai, cairá mais, e quando sobe, está caro demais. Veja a reação dos jornalistas da CNBC aos resultados da Nvidia. Pessoal, você sabe que o cara que ele é o shortador, o urso, o cara que é o pessimista? Sempre que você assiste uma live, um conteúdo dele, um, um, ou jornalista, você assiste o jornal dele, ele sempre vai estar tá trazendo o lado negativo da coisa. Ele sempre está olhando para o copo meio vazio. Ele nunca consegue enxergar o copo meio cheio. Por quê? A narrativa dele sempre é a mesma. Se está caindo, cuidado, não compra, porque vai cair mais. Se está subindo, ele fala, cuidado, subiu demais, agora está caro. Ou seja, para o urso, nunca está bom para comprar. Nunca é o um momento oportuno. E eu canso de falar isso aqui para vocês, mas ainda assim tem gente que não consegue assimilar isso. Cara, olha só o que que os jornalistas da CNBC falaram ontem. Isso aqui, mano, isso aqui é, é absurdo. Se liga no que que os jornalistas da CNBC falaram ontem sobre essa alta da Nvidia. Se liga. <laughs> Ele falou, é isso que eu vou falar, e as pessoas vão encher meu saco no Twitter toda noite, mas eu vou falar. A magnitude que está guiando o mercado a subir, o que continua acontecendo, está less less. ficando cada vez mais fraco e mais fraco. Você vê que os caras só olham para o lado negativo, né? <laughs> Eles não conseguem enxergar o que está que positivo. Se liga nisso. Certo ponto. Então agora a gente tem que começar a ver qual que é o momento certo de realizar lucro. Cara, eles não estão errados, tá? A gente tem que realizar lucro em algum momento, a gente tem que entender a hora de sair. Mas manos, o negócio está só começando. A gente está, ó, o Fed ainda nem pivotou, a eleição ainda nem chegou, o Fed ainda nem começou a cortar juros, o Fed ainda nem começou a imprimir dinheiro, a, o Reven ainda nem chegou, a festa ainda nem começou e os caras já estão pessimistas. Se liga. Now, if this company is trading at 1.8 trillion which is probably where it is $740, you're talking tá about a company that's trading either side of 18 times revenue, which in this world is expensive. falando que a, a, moeda, a Nvidia ela tá 18 vezes mais do que o seu revenue, ou seja, que a galera está muito eufórica com ela e que o, o valuation dela pode estar tá muito caro, ou seja, ela tá valendo mais do que ela realmente vale. Esse foi o pensamento que ele quis expressar nessa frase. So, say, at this growth rate, they will grow into this valuation at some point. Maybe, we'll see, but you know, it is an expensive stock on net metric alone. E ele falou: Nessa métrica sozinha, essa ação, ela tá cara. Então, não entra nem divide agora, tá caro. Tenhem? If you uh trade this valuation, you better beat and guide higher which they did, which they but, did. It, but at some point this secular trade becomes cyclical and i distinctly remember I 19... o seguinte em um certo ponto esse trade ele fica um pouco cíclico porque eu me lembro do que aconteceu lá nos anos 80 1999, 2000. No, no, perdão, nos anos 90 para os anos 2000, was the big craze. quando a fibra ótica era, era a grande novidade do mercado, teve uma grande demanda por isso, o mercado começou a subir forte, point the secular trade becomes cyclical. mas em um determinado ponto a gente viu um momento cíclico do mercado, onde aquele nicho começou a perder força. And you can't maintain these margins over time, but... E você não pode manter essa alta ao longo do tempo. Cara, eles não estão errados. Eles não estão errados. Eles estão sendo bem sensatos até. Só que, cara, é aquilo. O problema é que você não pode ser sensato no bull market. Você tem que ser sensato no bear market. Não existe sensatez no bull market. Porque se você for sensato demais, você vai acabar perdendo oportunidades e vai deixar de colocar. É, é, e vai deixar grana na mesa, vai deixar de ter oportunidade de colocar capital, de multiplicar o seu capital que está no teu bolso. For the stock to trade down like it did in the aftermarket quickly and trade back up 1.6 1.8 trillion. I don't think it matters what the market cap is. Can you Aí ele falou o seguinte, né, do ponto que o mercado está se movimentando, não faz muita diferença o valor do market cap que está tendo agora. That's what we were talking earlier. Aí agora ele joga pro outro jornalista, cara. Só tem urso aqui nessa mesa. Se liga. Can the law of large numbers make the future harder for this company, for sure. Aí ele falou: a lei dos números largos, né? Da alta, pode prejudicar o futuro para a Nvidia? Porque tá muito pesado. O cara falou: é, com certeza. Em outras palavras, eles estão falando assim: ó, não compra, não, porque vai cair. É, basicamente é isso. É um espaço, a nessas... Mas aí ele entra e ele fala o seguinte: Ó, é uma grande companhia, tá crescendo muito, mas eu nunca iria fazer um short nesse momento. Levels, but let's... Ó, vou voltar para você ouvir. Ó. Eu não faria um short nesse nesse nível. But let's see what It's ready. Aí entra pro, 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 pro jornalista aqui o outro, né? Mano. Olha que interessante. Aqui, a frase dele já invalida todo o argumento deles. Isso aqui chega a ser até cômico se não fosse trágico. Olha o que ele fala aqui. That... Presta atenção, vou voltar. Espera aí. Vou voltar aqui para onde a gente estava. Espera aí, que eu fiz cacaca aqui. Agora voltei. Olha só o que ele fala aqui. Vou voltar um pouquinho. Ele falou: "Tá chegando o momento de fazer um short. É pretty decent short. Um short aí bonito, é, um short decente. Tá na hora de fazer um short que ele tá falando aqui." I'm doing a times last year and that... Aí, depois que ele fala que chegou o momento de fazer o short, olha o que, que ele fala depois. Aí os caras riram dele. Ele falou: "Tá chegando a hora de fazer um short. Eu tentei fazer isso duas vezes ano passado e não deu certo." Aí os caras começaram a rir dele. Pô, tá chegando a hora de fazer o um short. Só que teve um tempinho atrás que eu shortei e deu errado. Então, meu amigo, o seu, o seu argumento já fica todo invalidado. E ponto final. Um belo short, né? Um belo short, é um belo short. A correção mais... A, a tradução mais correta, né? Um, um pretty decent short, né? Então, você tá vendo, cara, que esses camaradas, esses ursos, eles estão querendo puxar o mercado para baixo de tudo que é jeito. Ó, toma cuidado, vai cair, ó, tá chegando a hora de fazer um short. Só que eles não estão errados, tá? Eu vou repetir, eles não estão errados. Você tem que ter cautela, você tem que ser comedido, você tem que ser sensato, mas coloca uma coisinha na sua cabeça. O Bitcoin ainda não bateu o topo. O Fed ainda não pivotou, ainda não começou a campanha de eleição forte, período pré-eleitoral forte. Ainda o Fed não começou a imprimir dinheiro. O Heaven ainda não chegou, faltam 50 e poucos dias para o Heaven ainda. Então, está muito cedo para você ser sensato. Eu estou completamente degenerado. E você deveria estar também. É claro, não para vender a casa, a sogra e comprar tudo de uma vez, mas para começar a fazer descer nas quedas e aproveitar as oportunidades. Porque, cara, eu vou repetir: não existe sensatez em um bull market. Repetindo, preste muito bem atenção nisso que eu vou falar. Não existe sensatez em um bull market. O mais sensato, o mais comedido, deixa dinheiro na mesa, deixa de ganhar dinheiro. porque A alta ainda nem chegou. Você acredita que a gente teve uma alta indo para 52? Isso não é nada diante do que vai acontecer, não só com o Bitcoin, mas com as demais moedas. A gente ainda está na fase 1. Olha isso. Olha isso. Qual que é a sensatez, qual que é a sensatez disso aqui? Isso aqui é, no, é, é final de ciclo, tá? Final de ciclo. Que ainda tá longe. Período total. 2021, dia 4, dia, dia, dia 13 de 4 de 2021, Shibaino, tá? 0.00000. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zeros. Isso aqui, 2021, tá? E o que que a Chibaíno fez? 720.908%. Repetindo, 720.908%. Qual que é a sensatez disso aqui? Me diga. Qual que é a sensatez de 7.475%? É, quer ver? Se você tivesse comprado mil reais de Chibaíno aqui, ó. Mil reais, ó, Mil reais.

No dia, nessa porcaria dessa meme coin, que é um lixo, que não tem fundamento nenhum, que não vale de nada. Se você tivesse colocado nessa porcaria aqui mil reais no dia 13 do 4, você teria feito 7 milhões 204 mil reais. Cadê a sensatez disso? Tem alguma sensatez nessa porcaria? Não tem. E isso ainda não aconteceu. Se prepara, que ganhos como esse vão acontecer. Está longe ainda. A gente ainda está na fase 1. Então, vou repetir para vocês, cara. Uma moeda lixo, uma moeda que não tem fundamento nenhum. Me desculpa aí a comunidade da Shiba Inu, vocês ficam com raiva, né? Quando eu falo mal, mas botou dinheiro no bolso muita gente. Então, quando começa de fato o bull market, meu amigo, não existe sensatez. E o mais sensato deixa dinheiro na mesa. Então agora, esse momento vai chegar. A gente ainda está na fase 1. Isso aqui foi final do ciclo. Ó. Quando que a Shiba Inu bateu o topo? Ó? Foi aqui, ó aqui ó mês 11 dia primeiro do 11 de 2021 final de ciclo então a gente ainda está longe do final do ciclo você vai ver moedas subindo 300 por cento 10 mil por cento 100 mil por cento 200 mil por cento isso vai acontecer nesse próximo ciclo pode ter certeza disso e não tá nem não, não chegou ainda entendeu então quando você olha para isso você entende cara aqui no período de bull Market o mais sensato ele deixa dinheiro na mesa. Então, agora, meus amigos, pô, Yuri, é, é muito preocupante você falar isso. Você tinha que ser mais comedido. São mais de mil pessoas te assistindo, cara. O Yuri, quando o Bitcoin passar de 69 mil, vai ser um Yuri totalmente diferente. Ó, oh, pessoal, toma cuidado. Rompemos o topo aí. Você vai ver o Yuri sensato, o Yuri comedido. Mas enquanto o Bitcoin não bate 69 mil. É degenerado, é zero sensatez, é partir para cima, é aproveitar a oportunidade, porque o maior ainda vai chegar, beleza? E cara, enquanto, vamos lá, enquanto, enquanto uns falam que é perigoso estar exposto em Bitcoin, enquanto uns falam que é perigoso estar exposto em Bitcoin, a cada dia que passa, a moeda fiduciária vai perdendo o seu valor. Aí tem aquele camarada que vai no chat e fala assim: e, eu não coloco minha grana em Bitcoin, eu não coloco minha grana nessas moedas digitais, eu vou perder tudo. Normalmente foi o cara que entrou aqui, ó, quando a Shiba Inu estava nesse topo aqui, <laughs> ele entrou aqui, botou estrela na árvore, perdeu uma grana e agora tá amargurado de alma. Eu não coloco minha grana nesse mercado, pois é. Enquanto uns falam que é perigoso estar tá exposto no mercado cripto nesse momento, a cada dia que passa, a moeda fiduciária vai perdendo o seu valor. Olha o que está acontecendo agora com o dólar. Ou melhor dizendo, olha o que está que acontecendo com o sistema financeiro lá em Nova York. Vou colocar esse vídeo aqui para vocês. Isso aqui é assustador. Seria cômico se não fosse trágico. Se liga nisso. A cidade de Nova York planeja lançar um programa piloto que oferece aos requerentes de asilo Cartões de crédito com valor de até 10 mil dólares. Você sabe o que quer dizer isso? É o governo, o prefeito de Nova York, tá com uma nova medida, um novo plano, para dar um cartãozinho para todos os imigrantes que cruzaram a fronteira agora, agora de 10 mil reais, 10 mil dólares, né? É, não é 10 mil dólares por mês, é 10 mil dólares no total, que vai ser liberado ali semanalmente. E 10 mil dólares para essa galera. Pra essa galera chegar lá e comprar comida. Cara, não tá errado. Política de incentivo. A gente tem fome zero, a gente tem. Qual mais foi o outro aí? É Bolsa Família, né? Tem... Cara, isso é necessário? É necessário, tá? Eu, eu não sou contra, não. Só que, mano, como que você vai dar 10 mil dólares para todos os imigrantes que estão entrando de forma ilegal se você tá com rombo fiscal e se a sua dívida tá batendo mais de 34 trilhões de dólares? Não tem como, cara. Olha que loucura. Não dá nem para acreditar. Você tem que ver, é ver para crer. Se liga. Tonight, program, tem um projeto controverso que foi lançado pela administração do prefeito de Nova York para buy... dar para os imigrantes cartões de crédito pré-pagos para comprar comida, comida e, outras e outras coisas que eles precisam você não, não me vejam como cara mal capitalista malvadão Ai, meu Deus ele quer que os pobres morram de fome não é isso tá é, é precisa de ajuda precisa mas mano como é que você vai pegar 10 mil vai dar na mão de quem está entrando de forma ilegal enquanto você está todo lascado você está cobrindo a cabeça e descobrindo o pé pô é enfim enfim aí eles falam né mostram aqui que vai ser uma grana forte que eles vão ganhar aqui e tal tá vendo ó vou voltar aqui para você ó se liga nisso 500 mais de 500 famílias que estão ficando em hotéis aí vão ganhar cartão até 10 mil dólares em cada cartão que cada família vai receber que vão ser refilled, né? vai ser é, enchido de quatro em quatro semanas. Você ganha um capital de quatro em quatro semanas e eles vão colocando dinheiro ali para você. Aí, o que, que você acha? O que, que você acha? Projetos como esse farão com que as pessoas percam a fé na moeda fiduciária? Sim ou não? Responde aí no chat. Porque A cada dia que passa, o dólar vai perdendo valor. Se eles estão... Dando dinheiro à torta e à direita, vai imprimir dinheiro. A cada dia que passa, o Big Mac vai ficar mais caro, o custo de serviço vai ficar mais caro, o carro vai ficar mais caro, os alimentos no mercado vão ficar mais caros. Se você não conhece, é uma palavrinha que a gente está falando muito aqui chamada inflação. As coisas ficam mais caras e o dinheiro se desvaloriza. E quanto mais eles estiverem gastando dinheiro assim mais o dinheiro vai se desvalorizar e é por isso que os grandes institucionais estão comprando fundo de Bitcoin. É por isso, ó, que as baleias, como eu coloquei aqui, ó, é por isso que os institucionais eles estão comprando fundo. É por isso que os políticos estão de olho em cripto, como eu mostrei para vocês em algumas lives, porque eles estão vendo que o setor financeiro tradicional ele está falido. E se você acredita, cara, vai lá compra real e põe na poupança. Vai com fé. Mas não se arrependa depois. Então, vamos lá. Seguindo aqui. E agora, você entende o porquê 40% dos adultos americanos agora possuem cripto. Está aí, está explicado. Sistema financeiro tradicional colapsando. Dólar cada vez mais perdendo valor, assim como o real e, e as outras demais moedas fiduciárias nas demais potências. E você vê. 40% dos americanos hoje possuem criptomoedas. Se liga nesse relatório que acabou de sair aqui do security.org, foi liberado aqui no dia 30 de janeiro. Olha só que coisa louca. Vou aumentar aqui para você enxergar. Relatório de adoção de sentimentos de mercado de criptomoedas em 2024, tá? Esse relatório saiu no dia 30 de janeiro, ou seja, pouquíssimo tempo atrás. Tem menos de um mês que esse relatório saiu. E o que esse relatório está falando? Principais conclusões. Deixa eu aumentar para você enxergar melhor. Pronto, agora sim. A consistência, ou melhor dizendo, a consciência da criptomoeda e as taxas de propriedade aumentaram para níveis recordes. 40% dos adultos americanos agora possuem criptomoedas, acima de 30% em 2023. Ou seja, de 2023 para cá, o número foi de 30% para 40%. Isso pode chegar a 93 milhões de pessoas. Pessoal, o mercado de criptomoedas nos Estados Unidos está chegando em 93 milhões de clientes, ou melhor, de holders é a palavra mais correta a se utilizar, então você vê que tem aproximadamente 93, eram 70 milhões, continua subindo 93 milhões de americanos que hoje estão comprando Bitcoin, que hoje estão comprando criptomoedas. Valor que nem se compara com o Brasil. O Brasil está muito mais embaixo. Por isso que você que está aqui, essas mais de 1.500 pessoas que estão aqui ao vivo, você está tendo a oportunidade de mudar a sua vida. A oportunidade que os americanos eles já abriram os olhos, eles já enxergaram. Olha que loucura. Entre os atuais proprietários de criptomoedas, cerca de 63% esperam obter mais criptomoedas no próximo ano. Suas moedas mais desejadas eram Bitcoin, Ethereum, Dogecoin e Cardano. A taxa de propriedade de criptomoedas por mulheres... Aumentou 18%. Então você vê que é um mercado que não é só dominado por homens, não. As mulheres estão entrando. E se você é mulher com orgulho e está nesse mercado, comenta eu aqui todas as mulheres que estão ao vivo. Ó, para 29%. Aumentou de 18% para 29% desde o início de 2024. Pessoal, isso aqui não é nada mais, nada menos do que 93 milhões de votos. Eleições estão chegando aí. E é por isso agora que as pessoas estão começando a acordar e os políticos já sentiram o peso disso. Lembra que a gente mostrou para você um documento assinado pela Elizabeth Warren endossando a honra ao senhor Satoshi Nakamoto e a mulher tava metendo pau em criptomoeda um mês atrás, falando que o mercado tinha que acabar, e do nada aparece um documento dela falando que Bitcoin é honra a Satoshi Nakamoto. Eu até falei, cara, eu não acredito nisso, é que é fake news. Não, tem alguma coisa errada aqui. E, e, e realmente ela não foi à mídia ainda para desmentir isso. Então, cara, você tá vendo que eles estão começando a sentir o peso dos votos. Pera aí, 93 milhões de votos? Pera aí. Se eu não pivotar para cripto, se eu não começar a aceitar doação para minha campanha em cripto, eu não vou ser eleita de novo, não. E, inclusive, tem um candidato aqui que já está botando pressão com força em cima da Elizabeth Warren, que é o John Deaton. Como você pode ver aqui, ó, a Perry Ann ela compartilhou aqui essa, esse vídeo, né? Do John Deaton lançando a sua candidatura para concorrer contra a Elizabeth Warren nas eleições. Aí ela falou o seguinte, ó. Apoio do John Deaton para o Senado dos Estados Unidos, ao contrário de Elizabeth Warren. O Deaton tem um histórico comprovado de defesa do consumidor. Está na hora de enviarmos alguém com princípios para Washington. Junte-se a mim e apoie John Deaton ao Senado. Aí aqui está o Twitter oficial do John Deaton, que está concorrendo aqui contra Elizabeth Warren. E olha o que ele está falando aqui. ó. First, primeiro. It was uh, Schoolyard Bullies, ou seja, enfrentei bullying. Na... Deixa eu trazer para português para vocês para ficar melhor. Ó, primeiro foram os valentões da escola. Depois foram as corporações grandiosas. E a SEC. E agora estou enfrentando as elites de Washington. Meus amigos, a gente sabe que a gente não pode ficar empolgado com um político que, cara, quando, quando os caras querem se eleger, eles prometem um monte de coisa. Então, eu não vou levantar muito a minha expectativa em cima dele, não porque eu já, já levantei minha expectativa em cima de uns caras aqui no Brasil e me decepcionei. Então, eu não vou levantar muito a minha expectativa nele, não, porque eu não quero me decepcionar também. Mas, mano, se você olhar esse vídeo do lançamento da candidatura dele, meu amigo, eu estava querendo correr lá para Massachusetts para votar nesse cara. Olha só esse vídeo, que loucura, mano. Lembrando que ele está lançando a candidatura para concorrer contra Elizabeth Warren para tirar o lugar dela. O Cara, que ele é pró-cripto. Você vai ver isso nesse vídeo aqui agora. Highland Park, Detroit. Highland Park, Detroit. Ele foi criado nessa região. I grew up in real and... Eu cresci na pobreza, na e numa das mais perigosas e violentas vizinhanças dos Estados Unidos. I got beat up, but I back. Eu apanhei, mas eu lutei. Eu lutei eu revidei eu aprendi lições e o meu módulo foi sem medo e nunca desista, aí ele conta a história dele né? aí ele fala e tal, eu vou pular essa parte que eu não tô fazendo propaganda pra político eu só quero mostrar os pontos chaves aqui olha só cara, ele fala da história dele que ele serviu o exército e tal aí cara, olha isso aqui olha isso aqui, aí ele fala das duas filhas olha aqui esse, tre esse trecho aqui ó After law school, I got married. Depois que eu me formei como advogado, eu me casei, became the proud father of three amazing daughters. E me tornei pai de três garotas incríveis. And built filhas incríveis. The law practice. Olha a camiseta dele aqui nessa foto do fundo. Você sabe que símbolo é esse aqui que está na camiseta dele? Quem sabe? Quero ver quem é o primeiro que vai acertar com é esse símbolo aí que está na camiseta dele. Ou melhor, de qual criptomoeda é o símbolo que está na camiseta dele? XRP, XRP, Ripple, XRP, exatamente, mano. O John dita ele é um dos maiores candidatos pró Bitcoin, pró altcoin, pró cripto da história, e ele tá entrando para ganhar da Elizabeth Warren de lavada a comunidade cripto. Esses 93 milhões, é claro, ele não vai ganhar tudo isso porque ele vai concorrer em Massachusetts, né? Então não corresponde a todos os Estados Unidos. Mas a campanha em cima desse cara está muito forte. Aí olha o que ele mostra aqui no final do vídeo. Olha só o que ele mostra aqui no final do vídeo. Isso aqui é muito forte, se liga. For children. Take, on Washington Corruption. Take on Washington Corruption. Ele colocou Elizabeth Warren, colocou a Nancy Pelosi, colocou aqui os políticos e falando. Eu vou derrubar esses corruptos, <laughs> cara, isso aqui é loucura, mano. Cara, eu, eu, eu não quero eu não quero me empolgar demais porque aqui no Brasil eu me empolguei com um camarada, me arrependi. Eu não vou ficar muito motivado não, mas mano, olha só o que, que ele fala aqui. E a gente tem que partir para cima desses políticos que esqueceram quem elegeram eles. Aí meteu o pau na Elizabeth Warren aqui. Aí no final ele fala o seguinte, ó. I will fight for what is right. Eu vou lutar pelo que é certo. I have no fear. Porque eu não tenho medo. And I will never give up. E eu não vou desistir. No fear, never give up. Ai meu Deus, deixa eu votar em você, rapaz. <laughs> ai ai, pessoal, vocês sabem, né? Político, político, quando quer se eleger e tal. Mas enfim, só pelo fato do cara ser pro cripto, se eu tivesse lá, já teria ganho meu voto. Mas Seguindo aqui para onde a gente estava. Então, cara, a Elizabeth Warren, ela sentiu, com todo respeito. Eu sei que tem crianças e senhoras, tapem os ouvidos das crianças, mas Elizabeth Warren, ela tá com toba, com todo respeito. Pô, pegou pesado, né? Uma senhora, não posso falar assim. A Elizabeth Warren, ela tá com. Ah, o botão, também não posso falar assim. Enfim, a Elizabeth Warren tá com espaço trincado. Por quê? Olha só o que ela acabou de fazer. Agora. Começa a fazer mais sentido a mudança de narrativa de Elizabeth Warren para o mercado cripto. Olha o que ela acabou de fazer. A Perry Ann compartilhou aqui o post da Eleanor Tarrant, que é a principal jornalista aqui da Fox Business, e ela falou o seguinte: claramente, o Warren está ciente da oferta de Deaton, do John Deaton, sua campanha já está em mãos, eles farão tudo o que puderem para se desviar das suas políticas falhas que prejudicam Massachusetts e os Estados Unidos, né? Esta é uma corrida para assistir. A Eleanor Terrett comentou o seguinte: ó. Senadora Warren envia em outro apelo por financiamento a seus doadores após o anúncio da campanha do John Diton. O Warren admite, abre aspas, será necessário um movimento popular forte para competir e vencer. Aí já colocou: e 3 dólares, e 15 dólares, dois e 28 dólares. Mano, a Elizabeth Warren, ela já tá Trancada, ela tá trancadinha, não passa nem agulha, porque ela já sabe que a galera tá vindo com força pra cima desse John Deaton. E, manos, eu já falei para vocês, político, eu não vou ficar levantando muito a minha expectativa, porque eu posso me desapontar. Mas, cara, ela já tá começando a pedir a galera pra doar dinheiro. E não se assuste quando você vê ela aceitando doações em criptomoedas, porque ela já sabe que se ela não se abrir pra cripto, ela vai perder. De lavada, e meus amigos, isso aqui é muito forte. Isso aqui é, é, é loucura, mano! É loucura. E agora, cara, saindo agora do contexto geopolítico e macroeconômico, vamos falar um pouquinho sobre o Bitcoin e sobre mercado cripto. O Bitcoin está em ponto de ebulição, tá? E agora é o momento de aproveitar todas as oportunidades. Por exemplo, quanto é que tá o preço do Bitcoin aqui? Agora vamos olhar aqui, ó. Bitcoin: 51.200. Tá caindo, que continue para a gente ter mais oportunidade. Então, cara, agora é o momento de você aproveitar todas as oportunidades. Como eu falei para vocês, estou com alvo de compra em 48 mil. Se cair, maravilha. Se não cair, beleza. Vida que segue, já estou com posição montada, tá? Então, agora, de acordo com o Tom Lee, cofundador da Fundstrat Global Advisors e analista validado de Wall Street, em breve, abre aspas aqui para o Tom Lee. Em breve veremos o Bitcoin em 150 mil dólares. Repetindo, Tom Lee, em breve veremos o Bitcoin em 150 mil dólares. Olha só o que, que ele está falando aqui. Vamos entender ponto a ponto o que ele quis dizer. Vamos lá, deixa eu botar o fone para ouvir com vocês. Tô com a entrevista dele aqui para colocar ponto de número um. Abre aspas. Ainda temos espaço para subir por esse motivo. Isso ele fala aqui do minuto 0,38 até 1 e 21, vou colocar aqui para vocês. 0,38 até 1 e 21. Espera aí, 0,38. Está aqui. 0,38 a 1 e 21. Vamos lá. Se liga o que ele vai falar aqui. É, ainda não acabou a alta do mercado. Isso ele tá se referindo não só ao Bitcoin, ele está se referindo ao S&P, ao mercado tradicional. Não chegamos no topo, mas já estamos vendo algum sinal de fatiga, De fadiga, correto? Olha o que ele vai falar. Yes, I mean we've rallied 16 weeks Aí falou assim, a gente teve uma alta aí de 16 semanas, 23%. Mais de 23% sort of long rallies were 16 to 19 weeks and 21. E os últimos longos ralis foram entre 16 a, a, a 19, né, semanas, 19 weeks, 122%, so it's mature. E crescemos mais de 22%, que é um crescimento maduro. But we don't signs of the tops, normal. Nós ainda não vimos o sinal de topo. Our like margin debt is only 700 billion. Nós temos uma margem que está chegando ali nos 700 bilhões. It was 900 billion and e isso era 900 bilhões em outubro, em, outubro 21, em 2021. Ainda de cash e ainda tem 6 trilhões de cash nos sidelines. Lembra que eu sempre falo para vocês que tem um capital ali que está nos fundos de mais de 6 trilhões de dólares, só esperando o Fed cortar juros para entrar no SP, para entrar em cripto? É sobre isso que ele está se referindo aqui agora. Aí ele falou. A Antonieta tá perguntando: saíram os dados já? Provavelmente sim. Daqui a pouco a gente vai lá ver os dados, beleza? Mas obrigado por me lembrar. Então ele está falando sobre os ganhos da Nvidia. E ele falou: We are going to get some more, more juice in the upside here. Tem mais suco. Sabe quando você pega uma laranja e você espreme? Ela dá suco, né? Então, ele está falando que ainda tem mais juice, ainda tem mais suco para o mercado dar. Isso foi antes dos dados da Nvidia saírem, né? Então, você vê que esse cara, o Tom Lee, ele é um dos caras que mais acerta previsões de mercado. Por isso, que é um dos caras mais creditados de Wall Street e sempre está sendo chamado, porque ele é muito assertivo nas análises dele. Aí, ele falou que ainda vai subir por esse motivo. Segundo ponto aqui, abre aspas. O dinheiro do paciente é o dinheiro que tem funcionado. Nos últimos anos. Ele fala isso aqui a partir do minuto 2 e 18 até o 3 28. Se liga nisso. Vamos lá? 2 e 18 até o 3 e 28. Se liga nisso. Vamos lá. Eu vou te fazer uma pergunta, dado a esse, esse, esse sentimento bearish. De curto prazo, esse sentimento pessimista de curto prazo. Você vê que muitos jornalistas estão bearish. Mostrei outros. Esse camarada aqui está super bearish também. Se liga. Você diria que a gente está num short term bearish, ou seja, estamos num momento curto ali que poderíamos ter um, um sentimento pessimista. Well, I think we're there's to be a moment where investors have to get cautious, but I

12k 12k to do. narrativa dos 12k aí ele falou e o que você faria para galera que tá com cash tá com dinheiro espera vir o grande momento da queda espera ali cair para depois comprar bitcoin o que que essa galera vai fazer vai ficar esperando aí o um momento ou vai comprar agora olha o que, que ele fala o que você faria com seu dinheiro se você soubesse que as coisas podem piorar e não melhorar? Well, uh, we know markets have a pretty good 12 month runway from here. A gente sabe que o mercado teve 12 meses incríveis de alta nos últimos tempos. And I don't think be 100 cash. I... E eu não acredito que o investidor deva ficar 100% em cash. Ou seja, 100% dolarizado. Ou seja, ou seja, eu acredito... Presta atenção. Presta atenção. 20... Yeah. Move. Aí ele joga na cara do jornalista. Se você tivesse em cash até agora, você teria perdido todos esses 22% de alta. O que eu acredito é que o mercado tem que fazer o DCA, é o dollar cost Averaging. in on weakness and this has been a kind of a weak week, and then just be patient. Isso é isso. O que o investidor tem que fazer agora é isso. Por quê? Ele fala logo em seguida. O dinheiro do paciente é o dinheiro que mais tem funcionado nos últimos anos. Ou seja, vou botar aqui para você ver. Vamos lá. É isso agora, pessoal. Você tem que ser paciente, como ele falou. O que o investidor tem que fazer, por exemplo, que nem um cara comentou, Yuri, eu tenho 800 mil reais, que, é que eu vou fazer. Eu falei para ele o seguinte: cara, não entra com tudo agora, que você pode ficar preso no topo e o Bitcoin voltar para 45, 48. Pega as quedas e vai colocando 10, 15 por cento. Vai se posicionando na queda. E foi exatamente o que ele falou. Porque, cara, não faz sentido, mano. Pelo amor de Deus, eu fico. Isso me revolta. Você ficar esperando 12K, você ficar esperando a queda para você entrar, sendo que você não sabe qual vai ser o fundo. Ninguém tem bola de cristal, ninguém sabe qual vai ser o fundo, caramba. Então você tem que aproveitar todas as quedas para você ir fazendo DCA, comprando de pouquinho em pouquinho enquanto o mercado cai. É isso. Mas, enfim, tem gente que ainda não aprende, né? Então, como ele falou, cara. O dinheiro paciente é o dinheiro que tem funcionado nos últimos anos. É como Warren Buffett sempre fala: essa é a verdade. Essa frase aqui é perfeita. Abre aspas aqui para o Warren Buffett. O mercado é uma máquina que transfere dinheiro dos impacientes para os pacientes. Fecha aspas. E é isso. Por exemplo, eu comprei o WorldCoin na. Acho que foi na terça, né? No dia seguinte caiu mais 10%. Quem comprou e viu caindo no dia seguinte ficou, Oi, meu Deus do céu, eu comprei e caiu 10%. Que merda que eu fiz? Por que, que eu fui ouvir esse youtuber? Por que, que eu fui ouvir esse cara? E ficou desesperado. Aí passou dois dias. <laughs> Estourou. Então, cara, o mercado, vou repetir, abre aspas para o Warren Buffett, é uma máquina que transfere dinheiro dos impacientes para os pacientes. Se você ficar com medo, achar que já está em topo, querer vender. Você pode se arrepender amargamente amanhã, beleza? E outra coisa, terceiro ponto. Aí aqui ele começa a falar sobre cripto. Ele fala o seguinte: Ó, abre aspas. Em breve, em breve, o Bitcoin vai buscar 150 mil dólares. Isso aqui não é o Yuri, estudante de economia, isso aqui é o Tom Lee, que é nada mais, nada menos que o cofundador

Ó, things printing o Henrique comentou o seguinte: o mercado é uma máquina que transfere dinheiro dos emocionados para os informados nem sempre, nem sempre, porque o cara que está emocionado agora, ele vai ganhar mais dinheiro do que o cara que tá pessimista. O emocionado, ele perde no fim do ciclo. É quando o Shiba faz topo, é em 2025. É ali que o emocionado vai perder dinheiro. Mas agora, até o burro. Não posso falar essa palavra no YouTube. Mas agora, até o cara que é ignorante, ele vai fazer dinheiro. É simples. Seguindo, vamos lá. Eu falo para você: 75. Eu acredito que o Bitcoin vai bater 75 mil. O que, que você acredita? Aí ele fala o seguinte: O Bitcoin ele vai subir até 150 mil dólares esse ano. Ele pode subir até 150 mil dólares esse ano. Palavras do Tom Lee. Aí o outro repórter, o pessimista, né, falou para ele: ó, 150 mil, então a gente tripl triplicaria desse ponto, correto? Yeah, because you've got demand improving with the ETF and you have the supply shrink. A gente tem a demanda vindo do ETF, a gente tem o supply que vai ser cortado com o a política monetária, né, corte na taxa de juros, impressão de dinheiro que eu estou falando para vocês há vários tempos. E o Bitcoin está segurando muito bem, por isso que eu não acredito que nós teremos um drawdown. Quando ele fala drawdown, é uma queda muito forte, que é aquela queda mesmo que a galera está esperando lá, 22 mil, 12 mil, 10 mil e por aí vai. E o Bitcoin está subindo nas últimas semanas e o potencial dele é de continuar subindo, né? Ainda mais levando em consideração o que vai acontecer agora. Né? Wow. Aí você vê que ficou um silêncio, né? Ficou uns três segundos de silêncio. Aí eu, é, uau, é, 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 pois é, é, veja bem. Ó, não é assim. Ó, toma cuidado. Ó, vai cair. Aí o quarto ponto, que é o mais importante, abre aspas. O pau quebrou, fecha aspas. Como assim, Uri? Que história é essa? O pau quebrou? Mano, o negócio tá tão sinistro que os jornalistas que estavam ali entrevistando o Tom Lee... Eles pararam a entrevista e começaram a quebrar o pau ao vivo. Um defendendo o Bitcoin e o outro criticando. Mano, olha que loucura. Começa aqui no minuto 2 e 33. Se liga. 2 e 33, os caras começaram a quebrar o pau. Ó. Terrible, terrible illegal behavior. People in that world seem to love Bitcoin. Aí ele falou: as pessoas que têm um comportamento terrível, um behavior ruim, essas pessoas amam o Bitcoin. Ele está se referindo aos criminosos, né? What does that say about this? E o que você tem a dizer sobre isso? Well, pirates were the first people that liked gold. So gold was a good store value. Os primeiros a gostarem muito do ouro foram os piratas, e depois a gente descobriu que o ouro era uma grande um, um, um great store of value. Um, but i think equally important you know, the dollar is used in more illicit activities 99 than no, we talked about... e o dólar é usado em muito mais atividades ilícitas do que o mercado cripto 99% aí o jornalista falou 99% aí o outro cara já cortou ele e começou a briga né 99.9 and, well, and joe's made that point before but I, you don't so you, put, you ascribe nothing to the idea that bitcoin is a beloved e você não diz nada sobre que o Bitcoin é o, é o ativo favorito daqueles que querem fazer coisas nefastas. Well, here's a way to think of it. Essa é a maneira que você deve pensar sobre isso. Criminals don't trust anybody, but they. Os criminosos eles não confiam em ninguém, mas olha o que que eles confiam. They trust Bitcoin. Mas eles confiam no Bitcoin. Ou seja, criminosos não confiam em ninguém. Mas eles confiam no Bitcoin. E o que, que isso quer dizer? E se você quer falar qual que é um ativo seguro? Então é o Bitcoin. Se os caras que não confiam em ninguém, acreditam e confiam nele, então, meu amigo. <laughs> really what would be the least é like, como this, this is like saying you follow the technology that starts with P O R N. Right? No, I, I because, think, because that's... I think it's Aí ele falou: like, "Então significa dizer que você vai seguir aquela tecnologia que está envolvida com coisa errada, né?" Aí o outro falou, o, aí o repórter discordou dele, falou: "Não, não. I remember, It, like, videotapes and this it's and like blaming the object for itself for, for the nefarious behavior when it's the humans that are that are using the I mean, ele falou: "É a mesma que ele começou a brigar com o outro jornalista. Ele falou: "É a mesma coisa que você culpar o ativo pelos humanos que estão utilizando ele. Você, you, could, can you imagine the world of pain management without strong pain medicines Look well, what happens when you abuse the pain medicine. But can you imagine it with, with it? It's, it's a, and I've even used right. the, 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 you take a, a car or a truck. No, of course, but somehow more utilities. No, but but this is the this is the difference. And I will I will take Gary Gensler's side on this particular. Aí ele questionou ele falando, né, que você não pode culpar o ativo. Pelo que as pessoas estão fazendo com ele, porque isso as pessoas fazem com dinheiro normal. Imagina se a galera começasse a proibir o dólar, proibir o ouro. Já aconteceu a proibição de ouro no passado, né? Se estivessem usando para coisas ilegais. Aí ele falou: Nesse ponto eu vou ficar do lado do Gary Gensler. Aí ele fala o seguinte. Description of the situation: a car has immense value to society, economic value to Aí ele falou: um carro. Um valor well, it, there's a utility Right. Case. But why does it you resonate can with you? If, if, you could argue that a, a strong Tylenol actually has a, a But a value, the the world, in the history of the world, in the history of the world, if 99% of the nefarious activities were, were using dollars, why don't you have the same negative viewpoint towards dollar, rather... it has a dollar? Então ele falou, aí ele falou, aí começou a questionar, né, qual que é a utilidade do Bitcoin. Aí ele falou, tá, no mundo em que 99% das ações ilícitas são feitas com dólar, por que, que você não tem a mesma ressalva para o dólar que você tem com o Bitcoin? Aí ele fala o seguinte... O porque o dólar tem grande utilidade... É da mesma forma que um carro tem uma grande utilidade. Não porque você não aprecia a utilidade do Bitcoin não quer dizer que outras pessoas não apreciem ela. Only people right now that appreciate the. No, that's not true. Aí ele falou: aí ele ia falar a frase, né? As únicas pessoas que apreciam o Bitcoin agora são os criminosos. Ele ia falar isso. Aí o cara já cortou ele. Não, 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 it's not true. É você vê que os caras estão quebrando pau aqui ao vivo. Eu não as únicas pessoas agora que apreciam o. Não, isso não é verdade. Não, isso não é verdade. Eu não aprecio porque eu uso para ransomware. Eu aprecio porque eu uso. Aí ele falou: não, não. Isso não, tá, isso não é verdade. Eu não aprecio o Bitcoin porque eu uso para coisa errada. Eu aprecio o Bitcoin porque eu vejo nele uma, uma, um store of value uma, uma reserva de valor. Eu não aprecio. Você quer store of value ou store of value? Sim, sim. Se o store of value estivesse um preço. Aí ele falou: se é um store value, se é uma reserva de valor, ele vai segurar ali num determinado preço. Vai ficar lateral ali, vai ficar segurando, igual ouro, né? Fica lateral segurando. Aí olha a cara que ele faz pro, pro jornalista: olha a cara que ele faz. Não, não. Ó, olha como é que ele arregala o olho assim, ó. Em outras palavras: você sabe que a gente não pode promover Bitcoin aqui ao vivo. Você sabe que a gente é âncora de telejornal e a gente tem rabo preso. A gente não pode ficar promovendo o Bitcoin aqui. Olha, olha a cara dele. Olha a cara que ele faz. Olha como é que ele arregala é o olho. Aí ele já corta ele. Aí ele falou: se é um store velho, ele vai ficar se mantendo num determinado preço. Aí o outro já joga na cara dele. Pois é, mas o ouro valia 300 dólares até pouco tempo atrás. Agora já está mais de 2 mil. Not too long ago, o ouro varia, valia 300 dólares. E agora é 2 mil dólares. Não vai ficar no mesmo preço. Sobe. It's more, more of a speculative um, No, I don't, think that's, I don't think that's like Michael okay, saying... or... Enfim, aí os caras começaram. Cara, os caras começaram a ficar. Eles esqueceram o entrevistado. E ficaram quebrando pau ao vivo, cara. Televisão ao vivo. Eu não estou falando que o Bitcoin é um investimento ruim, é um bom investimento para quem está fazendo, mas... Tom, está está daqui a 10 anos, será que vai ser? Ou seja, o urso, ele sempre joga aquele si, né? Será que daqui a 10 anos o Bitcoin vai ser isso tudo? E se cair? E se quebrar? E se todo mundo resolver vender Bitcoin? Cara, esses ursos são uma comédia, velho. It's sound money. It's sound money. I I, I don't I'm not that I don't understand sure. conceptually. Aí what's ele what's falou, o Bitcoin é o som do dinheiro, é o som de sound money. E você está falando que o Bitcoin não tem outro uso, a não ser uso para coisas nefastas? Não, não, não. I think the use case is as a speculative tool. As a way potentially even to hedge against other things if you think Aí ele falou, eu vejo o Bitcoin como uma, uma ferramenta de especulação, e, e, enfim, e foi isso. E os caras, velho, ficaram aqui mais, minutos quebrando pau, enquanto o entrevistador tava lá olhando ali com cara de taxa. Tipo, o que, que eu tô fazendo aqui? Esses caras estão quebrando pau vivo. <laughs> então, manos, a gente tá vendo que as pessoas estão abrindo os olhos, os políticos estão abrindo os olhos, e a mídia tá abrindo os olhos ao ponto que dois âncoras de um dos principais jornais de mercado financeiro começar a quebrar o pau ao vivo por causa do Bitcoin, velho. Então, só para você ter uma ideia, contra números, contra fatos, não há argumentos. O Bitcoin, ele é hoje o ativo mais rápido a atingir um trilhão de valor de mercado. Quando você olha aqui, olha que loucura. Isso aqui é o Bitcoin. Ó, Fasted. Assets to Read 1 trillion market cap. Ou seja, quanto tempo esses ativos demoraram para bater um trilhão? Microsoft demorou 44 anos para bater um trilhão. Apple demorou 42 anos para bater um trilhão. Amazon demorou 24 anos para bater um trilhão. Google demorou 21 anos para bater um trilhão. Bitcoin, 12 anos. 12 anos, um trilhão. Então, cara. Contra números não tem argumentos. O Bitcoin, ele foi o ativo que mais chegou, mais rápido chegou no 1 trilhão do que os demais. Aí você pode falar, ah, mas o dólar valia mais na época. Beleza, beleza. Mas ainda se a gente nivelar isso com a inflação, o Bitcoin ainda fica na frente como o ativo mais rápido a chegar no capital de um trilhão de dólares. Então, meus amigos, é aquilo. As pessoas que não querem entender isso. Infelizmente, elas vão ficar para trás. E ó, quando essas três coisas acontecerem, o Bitcoin vai explodir. E duas delas já aconteceram. Se liga. Isso aqui foi publicado aqui pelo Thomas, uh, pelo Thomas Ferrer e ele falou o seguinte: in 2022, Michael Saylor discussed three catalysts to take Bitcoin to $5 million. É, em 2022, o Michael Saylor estava discutindo três catalisadores que levariam o Bitcoin para 5 milhões de dólares. Eu não estou falando 5 milhões de dólares é, um grupo de Bitcoins. 5 milhões de dólares por unidade. Primeiro ponto que ele falou, o spot ETF de Bitcoin já aconteceu. Segundo ponto, o Fair Value Accounting Rules from FASB, ou seja, é aquela lei de regras justas para os institucionais poderem investir em Bitcoin e ter retornos justos. Já aconteceu também com a ajuda do Michael Saylor. E o terceiro ponto, banks... Custody and Land Against Bitcoin as collateral. Os bancos fazendo autocustódia de cripto e utilizando Bitcoin como colateral. Só falta isso aqui acontecer para o Bitcoin explodir. E já está começando. Porque se você está acompanhando as lives, você lembra que as principais instituições bancárias mandaram uma cartinha para os reguladores pedindo facilitação para que eles façam autocustódia de quê? De quê? De Bitcoin, meus amigos. Então, cara, isso aqui é muito forte. Três coisas para explodir, para estourar o Bitcoin. A terceira tá faltando isso aqui para acontecer. E provavelmente vai acontecer até o ano que vem. E agora, vamos lá. Não se esqueça do alerta de Ray Dalio. Ray Dalio é o camarada que tá na thumb do vídeo. Se liga só no que que ele fala aqui. Ó, Ray Dalio sobre o que acontece quando a moeda fiduciária entra em colapso. E por que você deve comprar Bitcoin para cancelar isso, ou seja, para é, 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 apagar esse efeito de desvalorização no seu capital. Não se esqueça do alerta de Ray Dalio. Olha o que, que ele falou aqui: indicadores que mostram quando uma moeda fiat né, vai declinar. É, quando ele fala moeda Fiat, ele está se referindo a dólar euro enfim moedas normais is é quando aqueles que estão segurando a dívida pública começam a vender a dívida pública e é exatamente isso que está acontecendo agora And the government central Bank has to print money to buy that debt. E o governo tem que imprimir dinheiro para comprar essa dívida. E é exatamente o que vai começar a acontecer agora. In large size, while that's going down. Em grandes quantidades, enquanto isso cai. Sabe por que, que eles ainda não, não, não começaram a imprimir? Porque eles ainda não conseguiram baixar a inflação para o nível que eles queriam. Só falta isso para o FED começar a cortar. Só falta isso para eles começarem a imprimir grana. Esses são os indicadores mais importantes. Para que você possa ver, de novo, eu quero repetir, Selling the debt so that there's a big supply-demand imbalance, and the central bank having to come in there and buy the debt that no one else will buy in large quantity, so that well, then there's a currency devaluation. You have those? Ou seja, o banco ele vai lá, o Fed imprime, recompra a dívida, e a gente vê as moedas caindo. três coisas alinhadas, a desvalorização três coisas que vão se alinhados com isso, a desvalorização da moeda going down at the same time as those other two things are happening and that's been a classic e depois essas duas outras coisas acontece e é clássico it's like a bank run yeah é como uma fuga dos bancos come to the bank there's not enough money in the bank você vai no dinheiro, você vai sacar seu dinheiro, não tem dinheiro suficiente no banco e eles têm que cobrir essa diferença imprimindo dinheiro. Então, meus amigos, o rei Dalio ele já alertou, está aqui o alerta dele e agora vem o encerramento da live com a frase que eu acho que ela é a principal de todas que nós temos que colocar aqui. Por exemplo. Se você é aquele cara, já vou deixar isso claro: que você é aquele cara que, oh meu Deus, esse cara, ele é muito emocionado, ele é muito degenerado, isso é loucura demais para mim, eu prefiro um cara mais comedido, um cara mais cauteloso. Talvez esse canal, nesse momento, não é o melhor canal do YouTube para você acompanhar. Porque enquanto o Bitcoin não bater 69 mil, eu estarei emocionado e completamente degenerado. Depois dos 69, aí já é outra história. Porque, cara, como eu falei para vocês, quem for muito comedido, quem for muito cauteloso agora, nesse momento, vai deixar dinheiro na mesa. Porque nós não vimos nada ainda. Toda essa alta, isso não é nada. Olha para isso aqui. Isso aqui foi publicado pelo o Mr. Cripple. É um dos, uma das melhores um dos melhores analistas do mercado. E ele tá falando o seguinte: algumas pessoas pensam que as altcoins já bombaram enormemente, mas o fato é, não vimos ainda nada. Ainda estamos adiantados, ou seja, aqui mostra, né, o total market cap today, né, onde nós estávamos no momento que nós estamos e o total market cap em 2021, no ciclo de 2021. Aqui, meus amigos, foi aonde o market cap das altcoins chegou em 2021. E aqui é onde o market cap das altcoins está nesse exato momento. Isso aqui é dados de hoje. Ó. Foi publicado às 8h38 da manhã, dia 22 de fevereiro. Ou seja, hoje, minutos antes da live começar. Então, esse aqui foi aonde o, bit o Bitcoin... Oxe. As altcoins chegaram, o total tree, né? que são ali a capitalização de mercado das altcoins. Aqui foi onde as altcoins chegaram no topo do último ciclo. Aqui... É onde a gente está agora. Olha o espaço que a gente ainda tem para subir. E você acha que nesse próximo ciclo a gente não vai passar esse topo? Não só vai passar, como vai sobrepujar. E você vai ver o mercado no topo do ciclo com muito mais do que 3 trilhões no seu total. Então, o camarada que está, oh meu Deus, não é o momento, estamos. Você tem que tomar cuidado, você, Yuri, você é muito. Tô emocionado, você é muito degenerado. Esse cara tá esquecendo que tem esse espaço aqui para entrar, cacete. Desculpa aí, as senhoras e as crianças, mas ainda tem muita grana para entrar aí. Isso me deixa um pouco revoltado quando essas pessoas fazem esse tipo de comentários. Porque, cara, ou você. Não posso falar cego porque eu tô atingindo a galera. Capacit... fazendo uma, uma, uma expressão capacitista, né? A gente tem que tomar cuidado com tudo que você que a gente fala. Mas ou você não quer enxergar que o mercado ele vai subir muito mais ou você nunca passou por um ciclo de alta e um ciclo de baixa ou você só passou pela queda e tá traumatizado porque mano, olha o espaço que a gente tem para subir ainda. A festa ainda não começou. E eu fi... isso me cansa, eu sou tô sendo bem sincero. Ficar repetindo isso todo dia isso me cansa, porque e ainda assim tem gente que quer bater de frente. <laughs> ainda assim tem gente que quer bater de frente. Mano, a festa tá só começando. Não é momento, não é momento para você ficar com medo, assustado. Ah, mas o Bitcoin vai cair para 48? Compra. Ah, mas o Bitcoin vai cair para 45? Compra. Ah, mas o Bitcoin vai cair para 44? Compra. É isso que eu vou fazer. Eu peguei mil dólares, eu comprei 100 dólares nessa queda. Caiu para 49? Caiu para 48? Caiu para 44? Eu vou ir entrando parceladamente, fracionadamente em cada um desses pontos. Como o próprio Tom Lee falou naquele vídeo que eu mostrei para vocês, cara. É isso. É esse é o momento. Esse é o momento de você aproveitar. Todas as quedas que acontecerão a partir de agora, eu vou repetir mais uma vez, e não vou me cansar de falar isso, serão bullbacks. É o touro voltando para beber água e subir com força. São oportunidades que o mercado ele vai te oferecer. Inclusive, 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 inclusive. Muitas oportunidades estão sendo dadas diariamente. E eu tô de olho numa agora, que ela se chama Orange de X. A gente teve o lançamento da Orange, que foi uma criptomoeda que lançou e estourou. E a gente falou sobre ela aqui antes do lançamento. Ela teve uma correção depois, né? Mas quando a gente olha o movimento dela, Orange. Ó. Hoje ela está tendo uma correção de 9%. Mas ela. Ela fez uma movimentação aqui. Deixa eu diminuir um pouquinho. Peraí. Ó. Ela fez uma movimentação aqui que ela foi de 69 centavos, 50 centavos, para incríveis, 3 dólares e 70. Um lucro absurdo. E mesmo com a correção que ela teve, ela ainda tá segurando um lucro aí só esse mês de, e nove... de 282%. Cara... 282% de lucro. Aqui é real, desculpa, gente. Mudou para real, não vi. Bem que eu tava achando estranho, né? Vou botar para dólar. Ó, 39 centavos. E a gente comprou ela aqui, cara, por 10 centavos, 12 centavos. E a bichinha estourou, bateu 75 centavos, corrigiu e agora tá 39. Mesmo com essa correção ela tá batendo 282%. E tem outra orange agora, que é essa orange é a Orange GX, que vai ser outra criptomoeda que está sendo aí é, incubada pela mesma equipe que incubou a Orange e é outro protocolo também BRC 20 que vai lançar que pode ser um projeto que vai explodir ele tá trazendo o universo da, da Web 3 para os ordinals né como você pode ver aqui ó trazer para português ó o tempo está correndo a expectativa Aumenta enquanto nós nos preparamos para revelar nosso próximo grande marco. Junte-se a nós na contagem regressiva para algo extraordinário. Você está pronto para descobrir os segredos por trás do nosso sucesso inovador? Aí eles vão mostrando aqui os vídeos, né? Porque, basicamente, a Orange DX, ela é um token BRC20 que vai trazer o universo Web3, GameFi, é, para os Ordinals, né? Então, cara, é uma proposta... Bem interessante é um, pro, é um projeto que tem um espaço para valorizar muito forte, assim como se valorizou a primeira Orange, né, que foi lançada, e é dos mesmos caras, os mesmos desenvolvedores do da primeira Orange, né? Então a probabilidade de ter uma lucratividade boa pode ser também muito grande. E ó, tá no comecinho, 6233. Ela tá no mesmo número que tava a Orange quando a gente começou a falar sobre ela, né? Ela está até mais. Se eu não me engano, a primeira vez que eu falei sobre a Orange, ela estava com 3 mil seguidores ou 4 mil seguidores só. Então, um projetinho que está começando agora, BRC20, e que pode ter aí uma simetria bem interessante no seu lançamento. Yuri, dá para pegar a redrop desse projeto? Tem como conseguir moedas antes? Como eu falei para vocês, eu estou prometendo, né já tem uns três ou quatro dias de lançar um vídeo de três moedas que vão lançar. E... Essas três moedas estão dando airdrop e você pode conseguir de forma gratuita essas moedas antes do lançamento. Eu tô, tô muito corrido, pessoal. O meu, meu dia a dia está muito corrido, mas eu vou fazer de tudo para conseguir um tempinho para gravar, para não mais tardar na sexta-feira mostrar é, como você conseguir pegar airdrop dessas moedinhas aí que ainda vão lançar. Vamos dar uma olhada nos dados econômicos. Investem, investem. Calendário econômico. Vamos dar uma olhada aqui nos dados econômicos para a gente finalizar a live. Vamos ver como é que eles saíram aqui. Esta semana, filtros, limpar. Estados Unidos. Total. Aplicar. Vamos lá. Então, segunda-feira foi feriado. Aniversário. Como é que apaga esse troço aqui? Não quer apagar. Tudo bem, não tem problema. Segunda-feira foi feriado, Presidents Day, aniversário de Washington. Quarta-feira teve a ata do FOMC, já analisamos ela. E hoje já saiu aí o pedido de seguro-desemprego que foi abaixo da expectativa. A expectativa era de 217, veio 201. Ou seja, isso aqui é um pouco preocupante, porque mostra que o mercado de trabalho ele ainda está forte. E vocês sabem que mercado de trabalho forte prejudica um pouco o controle da inflação. Daqui a 40 minutos vai sair o PMI industrial de fevereiro, vai sair o PMI de setor de serviços e daqui a 55 minutos vai sair a venda de casas usadas, tá? Se tivermos algum tipo de mixed data, ou seja, se os pedidos de seguro-desemprego forem positivos, ou seja, menos pessoas estão pedindo seguro-desemprego, mas ao mesmo tempo o PMI industrial vier um pouquinho mais fraco, então a gente dá para ter um pouquinho de respiro porque a gente vai ter um mix dele, dados mixos, que é, podem indicar que a inflação, de certa forma, está se nivelando. Agora, se tudo vier positivo, tudo estourando na tampa, aí aí você já fica com uma pulguinha atrás da orelha aqui que o Fed está ainda com dificuldade para controlar a inflação. Mas a gente sabe que isso é uma novela que vai se prolongar até meados do ano, ali entre maio e junho, quando definitivamente ali vai começar os cortes. Por causa da campanha eleitoral e de tudo que está para acontecer. Então, cara, se for negativo, vai ter correção no mercado e é bom que a gente compra mais barato. Basicamente isso. Mas você tem que ficar alerta quanto a é isso, tá? Yuri, quais são seus alvos para o Bitcoin? Já falei. Meu alvo, primeiro alvo aqui: 49.970 para comprar. Mais aqui embaixo: mil, tá? Mais aqui embaixo também: 45 mil e pouquinho. <coughs> 44.900 e pouco são as regiões que eu vou planejar comprar Bitcoin caso ele continue essa movimentação de queda. Mas lembrando, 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 lembrando. Qualquer entrada gigantesca de capital por parte da BlackRock para segurar o preço do Bitcoin e dos demais institucionais vai alavancar o preço para cima. Eu vou falar uma coisa para vocês, não sei se vocês lembram, mas o Fidelity ele já falou que ele vai colocar de 1% a 3% do seu capital total. O Fidelity tem mais de 4 trilhões e vai colocar isso no mercado, e não colocou ainda. Vários outros institucionais estão insinuando que vão fazer isso. Então, quando isso acontecer, que provavelmente vai ser até o halve, o heaven, como você chama melhor, toda a análise gráfica será invalidada, porque vai ser aquele dia que vai entrar aquela velona gigantesca dos deuses e todo mundo vai se perguntar o que aconteceu, né? Quando na realidade o que aconteceu foi que os ETFs continuaram subindo com força e grandes capitais começaram a entrar nos ETFs. Então, pessoal, o que eu digo para vocês é o seguinte. Espere quedas, mas não fique parado. Aproveite todas elas para se posicionar e fazer DCA antes do mercado estourar. Porque é questão de tempo. Bitcoin está em ebulição. É questão de tempo para o mercado explodir. Beleza? Então é isso, pessoal. Deixa eu ver os super chats para a gente concluir. Antonieta mandou 50, então muito obrigado. Que Deus te abençoe, Antonieta. Hugo Henrique se tornou membro, seja bem-vindo. Larial se tornou membro. Amanhã tem live de membros, tá? Seja bem-vindo. É... Mister Dalmo se tornou membro, seja bem-vindo. Decentraland, Decentralized Universe, Matic contra magic contra Ethereum. Hoje, graficamente, qual é a melhor? Pode falar no final da Live? Obrigado. Cara, sem precisar olhar o gráfico. Sem sombra de dúvidas, nesse momento, o Ethereum está ganhando. O hype está muito forte. Acabou de bater 3 mil dólares, a narrativa em cima da Ethereum está forte. As narrativas de Layer 2 estão muito fortes ainda. Matic está muito forte. E eu vou ser sincero. No longo prazo, eu vejo a Matic superando a Ethereum. Mas, no momento, a Ethereum está superando. O Edmilson Ramos mandou 27,90. Obrigadão, cara. Tamo junto. Valeu, grande. Sua dica ontem sobre A me rendeu 48 mil alavancado. Glória a Deus. Obrigado pelas suas lives. Fazem a diferença demais. Parabéns. Pô, cara, legal. Você vê. Brigadão, cara. Brigadão. O Edmilson colocou 48 mil no bolso com a dica que a gente deu ontem. Henrique, virou membro hoje. Seja bem-vindo. O Ebert estou no membro. Samuel, membro. Agora deixa eu ler a galera que não mandou superchat. Deixa eu ver os últimos aqui. RNDR explodiu. Super alta. Que dica, hein? Tamo junto. Sei. Cara, vamos dar uma olhadinha na Sei rapidinho? Vamos lá. Sei. Sei. O SDT. O que, que eu estou vendo aqui agora para ser, pessoal? Se vocês não são do nosso clube de membros, se você é apenas uma pessoa que gosta do meu trabalho, e me assiste, não tá dentro das minhas comunidades, se você não sabe, eu vou te falar. Essa é uma das minhas maiores posições da minha carteira de alto risco. O pessoal do clube de membros sabe. E ela subiu muito. Ela chegou a bater aqui um dólar, tá? Um dólar e três centavos. Está corrigindo agora. E se a gente colocar uma linha horizontal. Ela está segurando aqui nesse suporte, que outrora era uma resistência. Se você ver, aqui em janeiro, dia 2 de janeiro, dia 4 de janeiro, dia 16, 17, 18, ela estava enfrentando dificuldade para romper essa região que ela está agora, que é dos 84. Então o que, que eu espero para ela agora? Se ela minimamente segurar aqui, nessa região que outrora era uma região de resistência. E hoje configurado como suporte, ela pode continuar essa movimentação de alta e buscar níveis mais altos. Se perder, aí eu fico um pouco preocupado porque ela pode vir aqui o caminho todo aqui embaixo. Primeiro, aqui nos, 75, nos 83 e depois um pouquinho mais embaixo aqui nos 75 centavos. Então, ao meu ver, nascei pontos interessantes de compra para você se posicionar. Agora já é um ponto de compra bom, mas eu não entraria aqui com todo o meu capital, eu colocaria 15% do meu capital aqui. Se ela continuar caindo, eu entraria de novo aqui nos 75,25 e de novo aqui se ela segurar nos 70. Yuri, e se perder os 70? Aí só aqui embaixo. Ó. Mas aí, meu amigo, se perder aqui, se perder aqui em 59 centavos, é corra que o piloto sumiu. Aí ela vai descer igual o martelo sem cabo, né? Mas eu não acredito que isso vai acontecer com ela, não, tá? Se ela corrigir mais, eu acredito que essa região ela vai dar uma segurada aqui. Lembrando que tudo é possível nesse mercado e a gente não tem bola de cristal, mas levando em consideração a movimentação aqui do gráfico, ela tá em tendência de alta nítida acima das principais médias de mercado e se segurar aqui a tendência a é continuar subindo. Beleza? Então é isso, pessoal. Então é isso. Satisfação total aí, todos têm um excelente dia. Uh, galera colocando hashtag #airdrop. Por quê, pessoal? Tô esquecendo alguma coisa? Tô esquecendo alguma coisa? Não, não, tô esquecendo nada não. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu tô esquecendo alguma coisa. Ah. Eu anoto tudo aqui no meu quadro. Tudo que eu tinha para falar eu já falei. Então, primeira coisa, cara, muito obrigado aos mais de 1187 likes. Bora bater 1300, eu coloquei a meta de 1300, Está faltando bem pouquinho. Dá o like aí antes de você sair. Então, eu queria agradecer aqui aos mais de. Ué, deixa eu dar uma atualizada aqui, que tá pegando errado. Pera aí. Acho que agora vai. Quero agradecer aqui aos mais de 1. 211 likes. A gente está com praticamente 1.300 pessoas. O YouTube não tá me mostrando aqui quantas pessoas passaram pela live, ó. Não sei porquê, mas enfim. Sem problema. Não sei quantas pessoas passaram que o YouTube aqui, ó, dá uma deu uma bugadinha aqui, eu mostrar para vocês, ó. Deu uma bugadinha aqui, ó. Tá vendo? Não sei se tá dando para vocês verem aí. aqui. Tá aparecendo a live, mas não tá aparecendo quantas pessoas passaram. Mas enfim, obrigado aí todo mundo que colou, independente de quantas pessoas passaram o o, o YouTube Studio não tá me mostrando, mas obrigado às mais de 1.600 pessoas que nós tivemos aqui no pico dessa live de hoje cara nenhum mal te sucederá praga nenhuma chegará até a tua tenda porque aos teus anjos dará ordem a teu respeito para que te guardem deus abençoe a todos se preparem para a maior alta de todos os tempos um beijo um abraço tchau papá fui